Boa noite! Boa noite aí, galera! Boa terça-feira pra todo mundo, galera! Bora começar aí diretaço, galera! Meu oi é meio com a mão dura, assim, queimei minha mão fazendo miojão, cara! Ah, cara, queimou a mão, cara! Se fosse fazendo um fondue, sei lá, diz aí, ratatouille... Mas eu tava fazendo miojão, meu! Ela queimou a mão, cara, mas tão bem, tu sobreviveu, né, cara? É, eu tô tipo coisa gamer, né? Galera, quem puder já chegar na live já dando like aí, galera, que as inimigas já deram dislike antes de começar a live, cara. Antes da gente entrar, a concorrência não dorme no ponto, galera, então bora dar esse like aí, galera! Bora dar esse like! Fala aí, quase gamer, meu querido, como é que chama? Like. A nossa galeta platinada já tá aí na live. A nossa galetinha maravilhosa. Com essa linguinha de fora, cara. Fala aí, Everaldo Arise. E aí, Everaldo, o que, que temos pra hoje? Temos Geraldão. Geraldão, que é noite melhor do que noite com Geraldão, tem Everaldo. Coisa melhor, né? Fala aí, Jonathan. Jonathan Lopes, meu querido, como é que tá? Tudo tranquilo? E aí, queridão? O Jonathan aí, que eu sei que é o brother do Rafão, cara. A gente falou com o Rafão, aliás, a gente mandou o Rafão. Mandou mensagem pro Rafão faz 5 minutos. Faz 5 minutos agora, cara. Tudo tranquilo aí, Jonathan. Ele botou, aí, casal, boa noite. Não creio, tô ligando agora o Play pra mandar um Geraldão também. Ah, tu também é chegado no Geraldão, né, cara, Jonathan? Tamo junto, somos todos Geraldão, cara. Nossa, quem é que consegue superar esses músculos com esse cabelo? Quem? Ninguém. Cara, tô que nem o Jonathan, cara. Podia ter multiplayer aqui, ia ser muito da hora se tivesse multiplayer aí também. Ai, Jonathan, acho assim, ó, eu concordo muito. E uma coisa que eu fico muito full é assim, ó, tem um monte de jogo top que podia ter um co-op local, podia ter um multiplayer, podia pra galera conseguir fazer a campanha junto, sabe? Podia, né, cara? Ia ser massa. Vários jogos eu queria jogar com o Lolo, tipo, nós dois aqui na campanha, e não tem, é uma droga, né? Vamos ver, quem sabe os estúdios numa próxima geração aí não colocam mais co-op local ainda, né? O Everaldo colocou no 4, quem sabe, já que talvez não seja mais com o Geralt, né? Pois é, né? Então tá muito boato aí. Será que vai ser com a Siri? Será que vai ser vários personagens ao mesmo tempo? Vamos ver, né? O Everaldo voltou, morreu, mas passa bem, né? A Gabi deu uma queimadinha, né? Queimadinha na mão, né? E aí, bebê? Fala aí, bebê! Ele botou, ainda bem que hoje não é live de Final Fantasy XV, pra não dizer que queimou outra coisa, cara. Eu tenho medo de pensar no que queimou, cara. O que foi esses dias que o bebê fez uma piada muito profunda de asneira? E, tipo, fiquei... É profundo de asneira, cara. A piada da Deep Web. Por que da deu o Lolo? Porque foi no Discord. Agora que cuidar com o corredor no Dia dos Pais. Ah, é! Pra não escrever Dia dos Paus. Feliz Dia dos Paus. Quem nunca, né, galera? Quem nunca, né? É, podia pelo menos ter os jogos em co-op, né? Ter essa opção, né? Em mais games, né? Ó, o BP acha que o co-op tá diminuindo cada vez mais. Se é verdade, a função que tá aumentando é o co-op online, né? Mas o co-op de sofá, aquele couch multiplayer que o pessoal chama, que é co-op local, realmente tá diminuindo, concordo com o BP, cara. Ah, pensa bem, tipo, pegar um Valhalla, daí ter, tipo, a opção de ter a mulherzinha e o homenzinho, e eu e o Lolo jogar juntos e meter porrada geral juntos. Nossa, ia ser tão legal. Ou tu pegar um Ghost of Tsushima com dois samurais muito fodásticos, assim. Cara, isso é muito legal. Tenso, né? O Quase Gamer mandou ali, pessoal, aconteceu uma coisa igual aconteceu com vocês. Eita. O time meu passou mal hoje, foi todo mundo socorrer ele. Quando ele foi pro hospital, descobrimos que ele tá com Covid. Bah. Cara, tudo de bom aí pro teu tio, cara. Que felizmente. Deu tudo certo aí, que deu tudo certo. Pós-quarentena, a gente ficou 20 dias sem sair de casa, isolamento total. Sem sair de casa. Estamos bem agora, sem sintomas, sem nada. É. Febre passou, não temos mais episódios de febre. Aquela febre que não passava, sabe, galera? A gente tomava antitérmico e não passava a febre. Passou totalmente, questão de respiração de boas. Então, acho que estamos bem, né, galera? Então, espero realmente que a família do Quase Gamer fique bem. É. Quase Gamer, não sei se vocês vão fazer teste. Eu sei que tem uma amiga da Gabi que conseguiu com o plano de saúde um teste, que eles fazem o teste em casa, né? A pessoa não precisa nem sair da quarentena em casa. Ela é psicóloga e ela tem o plano de saúde... É um nome diferente o nome. Eu sei que eles foram em casa fazer o teste. Às vezes é uma opção, né? Se tu tiver plano de saúde, não sei se é o caso, tem essa opção dependendo do plano, né? E às vezes pode ter algum laboratório que faça isso, paga. E as farmácias, se tu tiver como pagar, as farmácias estão fazendo também. Só que na farmácia tu tem que ir até lá, né? O que é ruim, a pessoa sair com suspeita de Covid, né? A gente, por exemplo, optou por não sair. É. Porque eu tinha medo de, tipo assim...
infectar alguém no caminho, alguma coisa assim. Então a gente preferiu controlar qualquer possibilidade de sintomas em casa. É. Pra, tipo, só em último caso ir pro hospital ou coisa assim, né? Eles falam em caso de sintomas leves, ficar em casa, repousando, tomando bastante água, esse tipo de coisa. E não, sem ozônio. Sem ozônio, não. É, Quase Gamer, eu Quase Gamer, ó, outra, cara, já tá se queimando de novo, cara. Quase Gamer, eu sei que ele teria o intuito de fazer o tratamento com ozônio introduzido, né? Mas, Quase Gamer, vamos esperar segura onda. Estudos maiores sobre isso. Eu sei que tu isso, tá cara. Louco pelo ozônio, mas segura a onda. Mas sério mesmo, Quase Gamer, espero que dê tudo certo aí, cara. É. Tamo junto aí. O Jonathan botou, nem me fale, saudades de um co-op, né? No Play 2 tinha vários. Cara, as gerações antigas eram muito marcadas por isso, né? É, a gente vai jogar no sábado o Cuphead, que Cuphead, é isso aí, a gente, cara, tem um co-opzinho. Co-op local, né? E detalhe, acho que vai ser o caos, né? Eu vi o vídeo do Werner, meu Deus, o pessoal dando raid. É um compilado de raid, né? Sangue doce, né? O Jonathan falou, semana passada eu fiquei 2 horas na internet pesquisando o jogo co-op pra comprar e jogar com a mulher. No fim, comprei aquele Overcooked. Melhor compra, cara. Ai, tu vai te divertir muito. Tu vai te divertir melhor muito, Jonathan, a gente fez umas 3, 4 lives, muito engraçado. Outro, cara, que é massa de co-op é o Rayman Legends. É o Rayman, bem legal, cara, também. Ele não é tão novo, né? Mas é bem legal. Mas é massa, cara. Jogar de 2 é muito legal, e se, cara, tu amar muito o Overcooked e zerar ele, tem o Moving Out, que é da mesma desenvolvedora. Exato. Só que eu acho o Overcooked melhor. O Overcooked é melhor mesmo, cara. Qualquer coisa, dá uma olhada na nossa livezinha do sábado aí, cara. Vamos jogar um co-op de Cuphead. Se te animar, joga com a patroa aí, cara. É. Joga com a polícia. Quase Gamer, 4 vezes pau no teu teclado. Meu Deus, dia dos paus, cara. Feliz dia dos paus pra galera toda aí, cara. A família inteira tá de quarentena, Quase Gamer. Te certíssimo, cuida, cara. Certíssimo, velho. Ah, o Jonathan disse, acho que já fizeram Overcooked, né? Cara, muito legal. Um jogo AAA, né? Que fosse um AAA que pra jogar... Ah, eu queria jogar... um Valhalla, um Cyberpunk, uma parada assim, um jogaço. Que desse pra jogar de 2, The Last of Us, sabe? Tipo... Ah, o BV perguntou a área da psicologia dela, né? Da tua amiga. Ela é da psicologia bem tradicional. Ela é psicanalista e da psicologia bem tradicional. Ela faz teste vocacional também. Quase Gamer disse que vai ter que ir num tal de UPS, né? UBS, Ubisoft. É isso? Quase Gamer, UBS ou UPS? Que é isso? Diz que vai ter que fazer o exame, é isso? Fala aí, Jazz! Não é pra ser uma UPA? É uma UPS? Não sei, cara, ele mudou. E aí, Jazzy? Sério, Jazzy fez uns stories lá e nos marcou. Muito engraçado, cara. Aquele do Leão, tem uma amiga nossa que ela entra só de vez em quando, assim, nas nossas redes e tal. E ela tava nos stories e ela botou. Caca! Tipo, eu não creio que a galera já tá te conhecendo, tipo. Só por causa da queda, a amiga nossa, sério, que na VH caiu umas 5 vezes. O Heraldo botou. Melhor RPG de Play 2, Champions Return to Arms. É legal, cara. O Baby botou, tá lindo o chat, cada um de uma cor de cachorro. Uma cor de cachorro diferente. Uma cor de cachorro diferente. Fala aí, Michael Ximenes. Tá jogando RuneScape, cara? Eu acho que RuneScape eu nunca joguei, Michael. É, RuneScape. Como é que tá nosso Paraguai favorito? Vai, Michael, conseguir vir na live de Apex, meu. Tá mais que convidado pra sexta-feira. Está intimado, se puder aparecer aí, e tamo junto. Se quiser junto, trazer um amiguinho lá que manda muito junto contigo, tamo aí. Tá aí, Michael. Tá aberto. Nosso canal tá aberto contigo, Michael. Sempre. Tá completamente aberto pra ti. É, o Jazz curtiu o Overcooked também. Ele disse que todo mundo deveria jogar, não importa a idade, né, cara? Ai, eu vou ter que pausar meus jogos. Eu tô com a mão podre de queimado. O Quase Gamer dizendo, Balolô, me disseram que todo ozônio foi comprado por um senhor chamado Lourenço. Bate, chamou de senhor. É o senhor Quase Gamer, senhor Lourenço, pô. Ó, a galera que faz isso é a galera de Itajaí. Não que eu esteja falando do Liam Metz e da Joyce, né? Mas a gente jamais falaria mal do Liam e da Joyce. Mas, jamais, né, se eles entrarem na live, né? Eu não falei, eu defendi eles, cara. Boa, BV. Michael, coloca lá, se possível, na aba de sugestões do Discord, cara. Porque aí a gente lembra do jogo. RuneScape, cara, não joguei, não. O Everaldo falando do Play 1. Breath of Fire 4 no celular. Tá com o emule dele, cara. Temos Insta, Everaldo, tá aqui na descrição. Tá comendo mosca, Everaldo, que a gente tem Insta e a gente posta um monte de coisa lá. Todas as redes sociais, menos TikTok. É, a gente usa mais stories do que posta foto mesmo, né? A gente mais usa stories, todo dia a gente posta alguma coisinha.
Bora começar, galera. Vamos sair da taverna aqui. Acho que já tomamos bastante. Vamos dar aquele like, né? Aquele like. Olha o meu joinha. O like pras inimigas, que a concorrência deu dislike antes da gente dar oi. Antes de começar a live, cara. Como que estamos, cara? Dizem que é o sinal que tá indo bem, né? Quando começa a ter as inimigas, quando né? Quando começa a ter inimiga dando dislike antes da pessoa chegar. É porque é foda, né? Bora lá, então. Taberneiro. Boa. Vamos lá, então, pro nosso game de hoje, galera. Seguinte. Geralt de Rivia. Hoje vamos pra Skellige, galera. O que vocês acham? Bora pra Skellige? Ou vocês querem fazer alguma coisinha em Novigrad aqui? Ou vamos lá? Vamos seguir. A gente vai e volta, né, galera? Só pra ver uma novidade aqui no game também, né? É, quem tá no Insta vivo. Galera no Insta. Ah, o Jonas diz, vocês perceberam, mas dei uma sumida nas lives devido à correria. Ah, não percebi. Na verdade, o Jonathan não fez falta nenhuma. Meu Deus, cara. Tô brincando, é óbvio que a gente percebeu. Esses dias eu acho que a gente comentou, mas o Rafa foi o brotherzão dele, o Jonathan, cara. Exato. Arrumou um trampo. Boa, cara. Vai ser pai também. Caraca, velho. Meu querido, então, boa. Oh, meu coração tá meio torto hoje, mas é isso aí. Sabe que eu fico felizão que o filho vai regular com o do Rafão aí, cara. Vou ser brother aí, cara. Oh. Gostei de ver, cara. Gostei mesmo. Ele diz, agora só falta um bulldogzinho. Fiquei felizão agora, cara. Ah, muito top. Vou dar uma reparada aqui. Everaldo, o link tá na descrição do vídeo aqui do Instagram. Na descrição. A Gabi queimou a mão pra não jogar nessa... Não, bebê, ela vai jogar, mas agora ela tem uma desculpa pra jogar a mão. Não, mas essa aqui é a diferença. Tenho a impressão... Isso aqui vai sarar rápido. Que foi tipo assim, ó, eu encostei numa panela que tava com fogo desligado. Só que ela tava perto do miojão, daí eu fui pegar nela, assim, ela tava quente. Aí fiz assim, na pele. Mas acho que rápido já vai melhorar. Partiu o Skellige, galera. Vamos lá, então. E detalhe, amanhã eu jogo Origins, né? Em princípio, se eu tiver com a mão boa, eu jogo Origins, senão a gente troca. Põe, de repente, um geradão pra amanhã e Origins pra outro dia, vamos ver. Pode ser também, né? Pode ser também, né, se galera? Se tiver com a mão legal, a gente faz Origins amanhã, senão não. Ah, o Michael disse pra tu dar uma olhada no RuneScape depois, é muito bom. É um RPG gigante, cara. Michael, eu não sei se eu comentei contigo, eu comentei com a galera aqui em live, né? Eu tava jogando muito Final Fantasy XIV e eu comecei faz umas duas, três semanas a jogar World of Warcraft. E eu também. E a Gabi também, cara. E vou dizer pra vocês, tá um vício já. Isso tá consumindo boa parte do meu dia, o WoW. Eu vou ter dificuldades pra administrar o tempo agora. E eu tava conversando com o Jazz. Sobre isso, que a gente tava falando sobre platina. E aí eu tava comentando que ele colou e mostrou que pra platinar o WoW são tipo quase 6 anos. É, cara. Tem 3 mil troféus. O jogo base é 2.700 horas, cara, pra zerar. Só alguém que é muito fã e que joga praticamente só esse jogo. Vamos tentar, galera. TikTok nem é rede social, concordo, cara, concordo. Ah, eu não curto muito o TikTok, acho meio bobo. Já disse o Trump, cara. TikTok é pra jovens, senhor Lorenzo. TikTok é pra gente que tem menos de metade da minha idade. Calma, é isso que é verdade. Que tem um monte de gente aí que deve estar usando TikTok. É, cara, calma. Não sei. Eu tô com meus 35, metade. Caraca, velho, a Gabi fez de novo isso aqui, cara. Ó, o Everaldo foi o primeiro a dar like, cara. Boa, Everaldo! Não dá pra pintar o cabelo dele e ficar com o cabelo branco, né? Vai parecer a Vera Holtz, né? Pelo menos isso, né? Um banho de café, um banho. Quem foi a rapalhinha que deu dislike, nem digam, pois vai levar um socão. Ai, Jazzy, antes da gente dar oi. Tipo, a gente, cara, abriu a live é concorrência, antes de aparecer, cara, é concorrência. Já deram dislike. Cara, vamos seguir a missão aqui, cara? Vamos lá, então. Falar com o capitão. Vamos finalmente pra Skellige. Quem é o capitão deste barco? Você está olhando para ela. Oh. Sim, para ela. Isso mesmo. Eu, uma mulher, sou a capitã. Eu sei, chocante. É, cara, pode me levar até Skellige? Preciso ir até Skellige. Neste barco é que não vai ser. Posso pagar bem. Os moradores das ilhas vivem de pilhar os mares. Não estou disposta a arriscar isso. Bora, você já foi pra lá? Você já navegou até lá? Escute, os moradores das ilhas atacam todos os barcos. Quando odeiam alguém, Nilfgaard, por exemplo, atacam ainda mais. Mas verdade seja dita, não muito mais. Já abordaram-me uma vez. Acho que queriam ver se eu tinha os pulhões de um capitão. Essa experiência divertida foi o suficiente de Skellige para uma vida inteira. Que olhos essa NPC? Então não vai dar com ela, né, no caso.
Não vai dar pra se falar, né? O meu pai fazia fornos. Minha mãe. Colocou esse mesmo corte de cabelo, Jonathan. Ah, o Jazz botou que Skellige é tudo de bom, que ele queria morar em Skellige. É, cara. Tem lugares nos games que eu tenho aquela parte favorita do mapa que todo mundo tem, né? Moraria tranquilamente nesse lugar, né? Ah, o bebê disse que ia ser massa um baby com a roupinha de Bulldog Nerd. A roupinha de Bulldog Nerd tem o Bulldog, né? Que ele tem a roupa de Bulldog Nerd. Michael disse, mas vejam o lado bom, no RuneScape. Ele tá muito avançado, ele pode ajudar a gente. Ah, pode ser o nosso tutor. E o Michael é um bom tutor, galera. Ah, é um tutor delícia. Não, ele é bem ele é paciente, cara. Ele tem essa parada de querer ajudar. O Michael é muito bom, cara. Vocês viram na última live, né? O Batata falou da Tony Bomb, ele já disse, Michael, vamos marcar então pra conseguir esse negócio aí, cara. E o Michael tudo. Eu adoro gente que é assim, cara. A comunidade de games... Final Fantasy Feelings. Precisa ser assim, cara. Sejam Michael. É. Na comunidade aí, cara. Tá, exagera, né? Seja uma... Somos... Não, cara, porque é isso. Eu já contei vários casos de Final Fantasy XIV. Tá apaixonado. Que a galera me ajudou, tipo, sem eu pedir, cara. É. E é isso que faz a comunidade ser boa, cara. Não, mas é. Eu concordo total com o Lolo. Por exemplo, é muito ruim tu entrar novo num jogo. Graças a Deus nunca aconteceu comigo, mas, tipo, é péssimo. Pessoal ser tóxico. A pessoa ser tóxica, grosseira e tal. A comunidade do Final Fantasy mesmo. Tipo, às vezes tu tá meio perdido, o cara vem te ajudar sem te pedir nada, sabe? E oferecer ajuda e tal, né? Tá terminando o Demolidor, Jazzy. Top. What, Jazzy? O que que eu fiz com as gamer? Eu queimei a mão numa panela. No miojo. Fazendo miojo, cara. Não era fazendo um ratatouille, um fondue. Não era nada disso, era fazendo um miojão, meu. Um miojão, cara. Que M, né? É. Ah, o Drakezão lindo. Drakezão maravilhoso, Uncharted 4 aí, Jazzy. O Jazzy que ele usa TikTok, ele acha uma rede social pra jovem fútil. Skelly já top, né, Veraldo? Muito bom, cara. E aí? Alguns amigos aqui, mestre. Estamos meio sem grana pra outra rodada. Porque somos camaradas, vê? Bruxo, você não é? Somos açougueiros. Você fatia, nós fatiamos. Exceto que bruxos ganham mais. Vilarejos inteiros se juntam. Lordes abrem os bolsos e as damas as pernas. Acho que estive nos vilarejos errados. E lidei com lordes e damas errados. Vamos, não nos faça implorar. Pra que serve um bruxo? Você tem que ajudar os homens necessitados. E aí? Não, essa caçamba de lixo, hein? Está na hora de irem para casa. É. Vocês parecem cansados. Deve ser melhor irem para casa agora. Então, há quanto tempo estamos bebendo? É muito. 2 dias. É verdade, mestre. Para casa nós vamos. Esse eu vou dar coroa para esse lixo aí. Não, essa caçamba lixosa aí. Cara, se botar uma coroa, dá para o Jazz, pô. É, o Michael deu a sugestão de terror, The Suffering. Ah, pra PC, cara. E PS2. Aí, Michael, já gostei, cara. Já gostei da sugestão, velho. Não sei se eu gostei. Sabe, numa próxima semana aí, a gente traz o terrorzão? Sabe? Ai, ai. O Everaldo disse, só tem um conselho. Quando chegar lá, não mata o carinha. Tenta a luta justa, mano a mano. Tá, então beleza, cara. O Everaldo já sabe que eu chego pra matar o maluco, cara. Aí o Quasi Gamer disse pra ninguém desdenhar do TikTok, que é uma ótima ferramenta pra divulgar negócios. É, os usuários é que usam mal, né? Como boa parte das plataformas é assim, né? Será que dá pra piorar? Ah, aqui ele já libera umas localidades. Boa! Pegar não matando, então. O que é, BV? Não pulei por gosto, mas o que é se vem um filho nosso o próximo ano? Só Deus sabe, né? Filho no meio da pandemia é complicado, né? Mas isso é normal, isso fica até de lição pra vida de vocês, galera. Quando vocês chegarem na adolescência ali, a galera começa a perguntar. E quando é que vai fazer vestibular? Vai fazer pra quê? Quando chegar na faculdade, aí vai se formar em quê? Não vai começar a trabalhar, não sei o quê? Aí quando chegar sempre, a galera vai pensar numa próxima etapa, né? É bom ir com calma, né? Curtindo cada etapa. É. E tudo tem que ser o seu tempo, né? O tempo certo para a pessoa. O Michael disse, ai, Lolo S2. Sabia que o Michael ia gostar. O capitão tá na taverna. Tá, vamos falando com todos aqui primeiro. Você é o capitão deste barco? Por que quero saber? NPC, a gente já viu umas 1000 vezes essa cara aí, né? Tem um compromisso em Skellig. Preciso chegar lá. Começa a nadar.
Os moradores das ilhas, os soldados negros, todos nos atacam naquelas águas. Ninguém navega por essa rota hoje em dia. Ora, vamos. Os clãs estão prontos para negociar e eles deixam quem faz isso em paz. Alguém já deve ter feito isso. Improvável. Tirando aquele desgraçado do Overstone do Atropos. Aquele cara é um ladrão mentiroso e insuportável. Talvez ele já tenha negociado com a Escória dos Mares. Onde posso encontrá-lo? Em um chiqueiro, na maioria das vezes. Em outras ocasiões, no Estorjão de Ouro. Procure Garrapa, todo mundo conhece ele. Beleza, procure por um capitão no navio do Estorjão de Ouro. Ah, o Jesse tava falando dos usuários de TikTok, que ele não falou dos benefícios de usar o TikTok. É, cara. Foi muito emocionante, Everaldo. Cara, não teve como segurar o choro, foi bem forte. Final do Final Fantasy. Espetacular aquele jogo, né, galera? Muito bom, né? O PV desgasta e esquivou fazendo miojo. Isso é a cozinha, ele dizendo que essas coisas simples não é pra você. Masterchef, né? É Masterchef, o nível é outro, né, galera? Eu vou dizer o que aconteceu. Eu tava fazendo na panela normal e tinha, tipo, uma outra panela do lado vazia, perto do fogo. E aí eu fui tirar aquela panela, quando eu encostei, fiz assim, ó. Tipo, tava muito quente. E aí, Gabriel Alexandre, Shazam! Fala aí, Gabriel Alexandre, como é que tá, cara? Olha o Capitão Overstone aqui, ó. Mandando vinhozão pra dentro, cara. Você é o Overstone, capitão do Atropos? Quer dizer que você gostaria de saber? Eu sou o Atropos, capitão de Overstone. Não faço ideia, meu chato. Preciso ir até Skellig. Eu e meu querido Atropos vamos arpar para a Arte Skelling. Carregando graus. Só quer segredinho. Você tem dinheiro? Tenho, pô. Mil... Tá aqui, ó, milzão. Bom, é o suficiente? É um saco grande? Como de um touro. Quantos arpas? Não sei se você está pronto. Você mal consegue parar de pé. Saiba de uma coisa, estranho. O capitão Overstone nunca as arpas sobe. O mar vai para um lado e o Overstone para o outro. Assim o balanço fica suportável. E te estime. Pronto para zarpar? Aí sim, Geraldo! Tamo junto, cara! Chegou na hora, gostei dela. E te estime! E te estime! Eu fiquei pensando no que ele falou. It's time! It's time! Valeu pelo superchat, Everaldo. Chegou a grande hora, que nem o Everaldo falou, cara. Vamos finalmente pra Skellig. It's time. It's time, cara. Vamos nessa, velho. Vamos. Primeiro, precisamos beber em homenagem ao vento, à sorte e à força do meu querido Atropos. A cara do Geraldão. E sarão, Coraz. Só pensa, entrar no navio do maluco bêbado, né, cara? Uau. Vamos lá. Olha que bonita essa partida. Arruma a Skellig, cara. Calma, Padawan. Que quarta com clássico com Top Gear. O Jessica é terça, quarta e sábado. É, não quer nada. Mas Top Gear dá pra trazer ainda, cara. Não, dá pra pensar, dá pra pensar. Top Gear é jogão, né? Ai, que delícia. Geraldão desnudo. Ai, que delícia. Eu vi, Gabriel, tu postou lá, cara, do Doom Eternal, cara, DLC, velho. Jazz não quer e não tem e não quer. Mas, né, tem tempo ao tempo também, né? Vai curtir na época aí, Jazz. Exato. Quando vem lá pra frente, já muda, cara. É. Ah, o Jonathan disse que tá perto, né? Que ele tem essa missão de achar um barco pra ir pra Skellig. Ah, tá bem perto. Nossa, que... Que sintonia, né? É, que sintonia. Olha aí, cara. Não quero dar spoiler pro Jonathan, né? Eita, cara. Sempre, né? Lugar de treta aqui. Todo mundo falou, é da briga. Calma. Mete a peixeira neles. Com tudo! Ó, o bebê viajando. Já pensou a Gabi com o barrigão assistindo a live? Um budoguinho lindo. Quase gamer, cara. Quase gamer. Money. Tamo junto, quase gamer. Valeu pelo superchat, cara. Valeu demais. Ai, eu adorei a ideia de fazer um emoji com money. É, cara, gostei também. Fazer o money.
Mas o Gamer disse, pra mim já é difícil cuidar de um cachorro, imagina de um filho. Todo mundo bebaço, né? Começou a fight. Bora pra fight, cara. Cabelo feio da miséria que a gente botou no geraldão, pô. E aí, Zexiano? Chegou um momento bom. Tamo junto, hein, Zexiano? Tamo junto, hein? Como é que tá a tia da Maria? Quase Gamer, foca aí que isso aí tudo vai passar, hein? Vou baixar um pouquinho o volume, tá? Eu sei que Quase Gamer tá num momento meio complicado com a mão ruim, agora com a suspeita de corona, mas te cuida bem e fica atento só pros sintomas em si, né? Qualquer coisinha que der, já procura ajuda. É, fica em casa enquanto estiver bem. Se tiver com alguma coisa mais séria, aí procura o hospital, né? É, cara. Com emoji, a menina do Google não fala, cara. É uma mãozinha. Ó, o Gabriel perguntou, cara, tudo é possível, Gabriel. Tudo é possível, cara. Se a galera quiser aí... É, não sei se é provável, mas é possível. É possível, é provável, não sei. A Gabi já entregou o segredo da frase. Há um bruxo, pô. Não toca, louco. Caras são assim, né? Afaste-se ou eu te mato. Verme. Não tenho medo de morrer. É o seu hábito roubar de cadáveres ou você é do clã do... É o seu hábito roubar de cadáveres? Você rouba todos os cadáveres que aparecem na praia? Pegar algo de um cadáver não é roubo. Sou um homem das ilhas. Não planto, não colho. As ondas trazem minha colheita até mim. Nossa. Que lugar maravilhoso, hein? Sim, achei que o capitão tivesse um acordo com você. Com a gente? Quem, para ser mais específico? Talvez ele tenha combinado alguma coisa com o Lugus, mas com o Crack... Não. Oh, Lugo Lugos. Mas obviamente ele deveria ter feito isso. E tu? Que procura em Skellig, hein? Combinei de encontrar uma feiticeira aqui. Jennifer de Vingerberg. Ela deve estar em Ardskelling. Tem uma bruxa em Caertrold. Ela é hóspede de Crack. Aí, ó. Talvez seja a que você vai encontrar. Vocês lembram, né? Que a gente se separou. O Geralt ia procurar em Velen em Novigrad. Depois ele ia procurar em Velen, a Ciri. Aí o Barão Sanguinário disse, não, eu liberei ela, ela foi pra Novigrad. Ele revelou isso, aí a gente foi pra Novigrad. Enquanto isso, a Yennefer tava lá procurando em Skellig, né? E aí, provavelmente a gente vai encontrar ela aqui, né? Essa aqui é a história, né? Vamos dar uma olhada no que a galera tá colocando, tá. E aí vamos botar qual é a aparência do hóspede de Crash. Ah, o Jonathan, acho que o YouTube bloqueou o comentário dele. Que quem tá isso, na missão cara? Da mãe do Júnior Sinistra. Aquele quarto com várias mulheres. Ah, do Júnior, filho da puta. Tá, tô ligado, cara. Ai, horrível aquela, né? Pesada. Caraca. A missão, né, Jonathan? Pesada, cara. Cara, o YouTube tá loucão, cara. A gente teve que mexer em umas configurações aí que tava bloqueando um monte de mensagem que não era pra bloquear. A Maria tava numa live hoje cedo e a moça falou, ok. E o Google de todo mundo que tava na live ativou. E o que tava do lado também ativou aqui. Quando fala, ok, Google. Aí ativa o Google Assistente, né? Ah, o Jonathan vai sempre não pegar mais spoiler. Valeu por aparecer, beleza, Jonathan. Beleza, Jonathan. Tamo junto, cara. Valeu, meu querido. Valeu pela companhia. Vou ter que fazer assim, ó. O coração vai ser assim, ó. Coração queimado. Coração chamuscado. É, o Jaziel recebeu. Na dúvida foi o Jaziel, cara. Na dúvida, se bloqueou alguma coisa, assim, foi o Jaziel, né? Cara. Se deu problema, Jazzy, né? Ah, o Everaldo botou. Como vocês não têm as DLCs, aconselho usar runas nas espadas que dá chance de stun. A gente colocou uma, acho que de envenenar na espada de aço. E uma de reforço de quena, de prata. Não me lembro agora, cara. Deixa eu dar uma olhada lá depois. Ah, o Gabriel disse isso, me deixa com esperanças. Cadê o Gustavinho? Gustavinho, gadinho. A gente falou com o Gustavo. Mandei mensagem pra ele hoje, cara. Mandei mensagem fechada pra ele. E ele postou lá no Discord, né, as paradas de... É, o Gustavo é assim, quando ele não está aqui, ele está no War Thunder. Quando ele não está no War Thunder, ele está aqui. É, tipo, cara, então tão felizão, cara. Vou perguntar a aparência do osso. Sabe qual é a aparência da pra feiticeira? Saber qual é a bruxa, né? Sim, ela usa preto e branco. Se não fosse pelas tetas, daria pra achar que ela é uma orca. Meu Deus! Mesmo cara. Aqueles que veem ela como fêmea iam empurrar ela com prazer para o mar. É, cara, eu vou te dar uma surra, feiticeiras. Vou te dar uma surra, eu vou quebrar tua cara, tipo como isso. Como você se chama? Stegrim. Bom, Stegrim, não gosto de você. Na verdade, tenho vontade de te dar uma surra. Vai em frente, andarilho. Pode tentar,
Ih, tem o cachorrinho junto, tem o lobinho. Tá, olha só, ensina uma lição ao Stang. Ah, ensina, não foge. Ensina uma lição pra ele. Não precisa matar. Ele batendo palma. É melhor acabar comigo agora, porque você estará fudido quando eu recuperar o fôlego. Foi uma briga boa. Já chega por enquanto. Conhece o caminho para Caerthrode? Espero encontrá-lo. Pô, ajuda aí com o caminho. Norte. Daí vira para o oeste, na direção da Bahia, antes de chegar na ponte. Vai encontrar o porto do Burgomestre hoje. Sua feiticeira deve estar lá também. Obrigado. Até mais. Beleza. O Verado disse porque Stan pega em quase tudo menos aparições e é muito útil contra fortes mobs. É, deixa eu até... Vamos dar uma olhada aqui o que, que a gente colocou de runa. Nessa aqui tá uma runa de envenenamento, né, de aço, que é o que eu me lembrava, né? E essa aqui é a que aumenta o poder de ataque, cara. O que, que a gente tem de runa aqui pra botar em espada? Tem uma chance de desequilibrar, uma que perfura uma armadura e uma chance de congelar. É pra gente tentar pegar outras runas, né? Por enquanto a gente tem isso. E as de armadura, a gente tem uma que aumenta o Axe e outra que aumenta o Irden. Aliás, a gente tem um slot de runa aqui, dá pra ver, né? Ah, o Jazz que ele gosta dos outros três moderadores e dele mesmo. É importante gostar de si mesmo. O Everaldo disse que ele falou pra não matar, porque ele já viu gente usar fogo nele e matar. Caraca, velho! E era esse homem que não era pra matar. Era, irmão, tava ligado nesse eu aqui. Eu não, cara. Já ia pra cima dele. Um local de poder. Aí. Absorver a energia. O jogo fica 10 de 10 com a de Skellig. Eu tô achando de Skellig, mas... Você é de Skellig, né? Dubladores estão falando de Skellig. É que nem a parada de Geralt e Geralt, né? É... É a mesma pronúncia, né? Vamos dar uma olhada aqui, porque a gente tem alguns pontos de habilidade pra alocar, galera. Vamos antes de circular por Skellig aqui? O Everaldo diz, depois as espadas chegam a 3 slots e as de Stan acabam... Cada uma chega a dar 5% de chance, né? Isso. Tá, ó só. O que dá pra gente aumentar? Aumenta a chance de crítico com ataque rápido, acho que era uma boa. A gente tem 4 pontos de habilidade, né? Que fácil, mas o modo que o Lolo se encontra é fácil. Que fácil, Jazzy, que fácil, seu maluco. Não precisa se preocupar tanto com armas. Que fácil, seu doido. Seu doido varrido. Vamos botar já um em persuasão, senão o Caio mesmo vai ficar nervoso. Melhorar tem essa aqui. Tem ninho no barco e muitos baús na área. Tá, vamos dar uma pesquisada aqui. Do Quen. A gente pode aumentar o do Quen também, né? Ou os de combate, né? Esse aqui de crítica era uma boa, né? Em ataque rápido. E ele falava alguma coisa sobre se botar de tudo da mesma cor, dá uns bônus maiores. Né? É, se vocês forem ver ali, a gente colocou os 3 vermelhos do lado esquerdo, pra eles combarem com o mutagênico vermelho. O único verde que a gente botou do lado do verde, né? Pra ele combar com o mutagênico verde, que aí ele dobra o poder do mutagênico. Né? Uhum. Ah, já dá uma skill aqui, ó. Pega a skill imortal. Muito útil pra quem usa muito espada. A skill imortal, cara. Vamos ver qual é a imortal aqui. O Jazzy botou o modo normal, é fácil. Ah, tá. Tá, ah. Né, Jazzy? Porque o Jazzy é um platinador. É um... é um platinador. É um platinador. Cara, qual é que é a skill imortal, cara? Segunda do canto direito. O canto direito, ah, a segunda, cara. Boa. Ele disse, nem te esquenta com as armas. Tu não usa muito magia. Foca em habilidades vermelhas, porque é pra combate assassinato. É, cara, o que a gente usa mais de magia, Jazz, é o Quen, né? Eu acho que dá pra focar depois nas de Quen. Essa aqui é imortal. Quando a vitalidade ficar zerada, pontos de adrenalina serão imediatamente consumidos para restaurá-la. Quantidade restaurada é baseada no número de pontos de adrenalina usados. Essa é muito boa, Everaldo. Eu concordo, cara. Se não houver pontos disponíveis, uma pequena porção da vitalidade será restaurada. Essa aqui realmente é muito boa.
Achei interessante, gostei da sugestão, Everaldo. Essa aqui é como se fosse, sabe, o Segunda Chance? É tipo isso, só que é automático, né? Exato. Exactly. Vamos colocar pra cá. Gostei, gostei, cara. Vou botar mais isso aqui, cara. Só pra não dar ruim. E é isso, cara. Botamos aí. Vamos focar aí que a gente vai ganhar bastante ponto de habilidade agora em Skeleton. Então. A gente vai poder upar bastante coisa aí. Vamos ver o que mais aqui. Esse aqui a gente já luteou, né? Onde é que tem baú? Aqui no barco. O barco naufragou, né? Foi assim que a gente veio parar aqui. Kit de reparo de armaduras. Isso é bom também. É verdade, botou na aba vermelha. E Gares. Boa, parceiro. Dá pra upar mais umas duas vezes lá, né? Jesse botou assim. O modo que eu vou botar é difícil. Encontrar armas é mais fácil pra quem quer platinar. Fazer secundárias, contratos. Tem muita espada laranja por aqui. Tem, cara. Aí dá pra vender. Kit de reparo de armas, isso é importante também. Machado de Velen. Ninho de sereia no barco. Ninho de sereia no barco, cara. Deixa eu ver. Eu acho que pegamos tudo aqui. Tem um maluco aqui que dá pra pilhar. Couro. Vê se tem alguma coisa aqui atrás. Não tem. Ah, eu preciso botar o cone no Bulldog. Ah, meu Deus. Peraí, tu faz uma pausa aí, eu já venho um segundinho e já estarei de volta. Então tá, galera. Só mudar a tela aqui, mas eu vou continuar com vocês, né? Vou voltar aqui, a Gabi vai fazer uma pausa técnica, eu já volto aqui com vocês. Fala aí, Christian Pantocha, meu querido. Como é que tá, Christian? Ele botou salve, cheguei. Facebook não tá notificando, Christian. Cara, que sacanagem, velho. Christian, qualquer coisa, já entra no nosso Discord aí que a gente coloca o link. Normalmente a gente coloca o link da live no Face, mas aí tu pelo menos já sabe quando a gente entra online, né? Posso voltar? Pode, mas dificilmente, Christian, deixa eu só mudar a tela aqui. Dificilmente a gente falha com aquele horário das 8h30, né? A gente tenta seguir bem a risco o nosso cronograma de lives ali. Para as 8h30 a gente tá ao vivo aí nas três plataformas, né? No Facebook, na Twitch e no YouTube, né? Nossa, eu vi um barulho do Bulldog lambendo as patas. Deu, meu Deus, o cone. Cara, nunca apareceu de novo aqui. Será que bugou, velho? Magia. São dois pontos de poder, galera. Não, a gente já pegou, tá certo. Cadê? Ai cara! Lixo. Jazz disse que tem um ponto de habilidade. Ele tem uma habilidade que quando ele tá morrendo, o sangue regenera totalmente. Toma, seu lixo. Everaldo disse, aê, essa é imortal. Aí, cara. E o Jazz usa mais as azuis. Essa é imortal e muitas outras relacionadas à duração de poções, né? E o Everaldo botou, só carrega o buff mesmo. E aí, Christian Pantoja, vi que o Lolo te deu um oizinho. O cone da vergonha. O cone da vergonha. Cone da vergonha. É que assim, ó, como ele tá em processo de rilar, se a gente deixar ele sem cone, ele estraga toda a patinha de novo, vai ferir tudo de novo. Então, sempre que a gente tá fora de live, a gente deixa ele sem cone. Mas nos horários que a gente tá em live e não pode ficar controlando ele, a gente tem que colocar. Faleceu. Boa. E é uma pessoa... A sereia. Uma sereia que voa? Uma sereia alada, exatamente. E aí, Liam Metz, que Metz em geral? Fala aí, Liam Metz. Ele tá com o Paragon Metz ou tá com o Liam Metz? Ah, tamo Metz. Junto, cara. Cara, gostei do Paragon Metz, cara. É. O que tá achando do Falto agora, depois da atualização, Liam? Tá curtindo, cara? Aí, o Jazzy quer saber por que tu não melhorou a Andorinha. Tu não curte a Andorinha? Jazzy, que eu tava esperando alguém fazer um guia de poções, cara. Ser bem sincero, velho. O Jazzy não se mexe também. Mas qual é que era a ideia hoje, galera? Hoje a gente ia ficar farmando algumas coisas aqui no Geraldão de tarde, né? Esse é o nosso cronograma pra dar uma bombada aí pra live. Mas aí teve uma mudança de planos aí. Teve que dar uma passadinha no hospital aí pra ver a nossa parente. E finalmente recebeu o alto do hospital. Finalmente, né? Então, recebeu o alto. Uma boa notícia, né? De sereia. Tenho que deixar em ruínas. Bastante coisa mesmo, viu, galera? Ah, um monte.
Olho do vampiro superior, a gente pegou ali um diagrama. Ah, o Everaldo disse que tu não quer a melhor andorinha pra não ficar muito fácil. É isso aí, Everaldo! É isso aí, cara! Ai, uma sereia maravilhosa. Trancado. Ah, o Christian diz, não medita, vai de noite mesmo. Christian, cara. Eu sempre que anoitecer eu vou meditar, cara, pra não pegar a noite. Ai, medinho, pô. Não, o set do gato é muito melhor, cara. Ah, o Veraldo diz, poções, mano. Não tem muito mistério, focar. É, cara. Mas a gente tá bem com as poções, né? A gente não tá morrendo agora, né? E agora a gente tá com a skill imortal, aí acabou o jogo agora, cara. Easy. Só pra deixar o outro bem com bastante raiva. O Platina Dolly. O Platina Dolly, pra deixar o Platina Dolly com raiva. O Jazz agora não é mais Jazz, ele é o Platina Dolly. Platina Dolly. E galera, quem puder compartilhar essa live aí também nos ajuda demais, hein, exato, galera. Exato. Chamar os amiguinhos pra conhecer o canal, pra vir junto aí participar da live. Pode ser, não precisa ser nem ser na timeline. Local de poder. Compartilhar num grupo aí de vocês, cara. O Everaldo disse, em ir nos alquimistas é pro e pro resto dropar nos baús, pra conseguir só explorando muito mesmo e fazendo. Olha só, galera. Ah, intensidade, tá. Ah, o Jazz disse, talvez eu peça pro Everaldo te ajudar com poções, só assim você pode seguir. Boa estratégia. Platina Dolly. Platina Dolly. Jazzy, o nome de mercenário é Jazzy, é, o Platina Dolly. É o nome de mercenário dele, cara. O Everaldo só precisa se habituar e usar sempre os olhos. É, cara, os olhos a gente usa. Os olhos, os braços, a boca. Agora foi brincadeira, Everaldo, entendi, pô. Os olhos. É sempre os meus olhos. Que bobagem. O Linha disse, valeu, Lolo, que curtiu o nome Paragon Mads. É, então ficou bem melhor. Agora não dá mais aquelas travadas de meia HR. Ah, cara, ele aí melhor. Dá umas travadas mais bem leve. Bem leve agora, né? O Linha disse que tava travando bastante antes da atualização, né? Opa! Ao game, né? Vamos dar uma olhada no mapa aqui. Agora a gente tá com o mapa de Skellig, ó, das ilhas Skellig. Uhum. Vá para o porto perto de Kaertrold, né? É pra cá que a gente tá vindo, né? Ah, o Christian botou, vai de noite, Lolo. Geraldão com um set de gato, não tem medo de escuro. O Christian, cara, ele quer muito ver o negócio pegar fogo aqui. E o Everaldo disse que tem que passar óleo pra não se queimar. É, cara, tem que passar óleo pra se bronzear também. O Lolo tem que passar os olhos no Geraldão. Passar o óleo. Não, aquele... os olhos. Óleo de... É, passar os olhos no Geraldão. Tem que passar, olhar ele de cima a baixo, tem que passar os olhos no Geraldão. Aqueles olhos de halterofilista. Já tem 3 dias que tu não joga, que a Joy não tá deixando. Que isso, é maus tratos. Os direitos dos homens. Como é que fica, cara? No caminho, compra todos os mapas no vendedor. O Everaldo Horizon. No caminho, cara, acho que já passamos, né? Libera as várias viagens rápidas, né? Tá, vamos ver se a gente acha o NPC aqui. Pra cá, ó, chegamos no porto. Mas a Gabi também é platinadola. É, platinadola. Não, mas eu é só, tipo assim, não, é uma meta de vida platinar tudo que eu jogar. É só quando eu amo muito algum jogo, assim. Tipo Crash. Tem o Ancient Trilogy que contém o 1, 2 e 3. Eu só pretendo platinar o 1. Porque tem que ter muito amor pelo jogo pra tu platinar. A Gabi tem mais platina do que eu, viu, galera? Acontece. Passou, né? Passou, foi no, era no caminho, né, Verão? Tá, deixa eu só dar uma luteadinha. Tá, cervejas aqui. Tá. Agora, um que certamente eu vou querer platinar é o Valhalla, certamente. Antes de tocar Valhalla, no jogo, né, eu já digo, o Valhalla com certeza eu vou querer platinar. Vamos ver, cara, era no caminho aqui, Everaldo. Nossa, é tão injusto isso que o Jazz disse. Ele, como que tu joga Dragon Age Final Fantasy, tu não usa magias? Eu o Lolo é sempre um mage, um black mage. Ele sempre é um mago nos jogos, louco. Parece tão descabido isso. Por onde, Everaldo? Tu acha que é por aqui, cara? Meio pelo meio, a gente pegou o caminho e passou por um NPC aqui vendendo as...
as paradas, hein? Ah, um quase endgame. Ele perguntou quando é que vai ter o Culinária Nerd no Bulldog Nerd. Ah, sempre a gente tá fazendo em vlog... No vlog exclusivo, vlogs, né? Sempre o último foi fondue. Mas dá pra fazer nos abertos também. Mas dá pra fazer. A gente pensou em fazer vlogs abertos. É uma possibilidade. Já faz tempo que a gente tinha pensado. Só que com a demanda de vídeos e de lives e tal, às vezes é meio complicado. Mas é isso. Que isso, cara? Tá rolando aqui. Ao dia disso, eu não entendo ignorar olhos e poções no The Witcher e amar outros jogos e games que usam mais alquimia. O platinador ali tá revoltado. Aqui, cara. Esse aqui, né? Não é esse aqui, cara? O Linha só que foi isso? Pegar no PC hoje pra jogar. Caraca, um maus tratos. Que isso, cara? Forte. Do nada. Totalmente gratuito, cara. Vambora. Tava de boaça, cara. Vamos, pô. O que que tá fazendo, cara? Vai embora, velho. Ah, o Everaldo botou isso. Tem umas barraquinhas. O Jazz disse, mas no The Witcher, ele só toca a espada em um sinal. É, cara, não é... Ele não é um bruxo, é um feiticeiro, né? Ele é um bruxo. E o Everaldo disse, bruxeiro. Pega, ladrão. Um bruxeiro, cara. E o Jazz disse, olha o nível do cara, ele tá level caveira. Caraca, o nível 32, velho. Não é esse NPC, não, né? Ah, o Christian botou... A Gabi platinou o Origins. Eu platinei o Assassin's Creed Origins, o Assassin's Creed Odyssey e tô platinando o Crash Bandicoot agora. Falta pouco, acho que falta uns 14, entre 12 ou 14 relíquias só. O resto tudo eu já fiz. Nem adianta, cara. É, volta que eles esquecem, cara. Que houve, cara? A gente roubou alguma coisa? A gente roubou alguma parada, cara? Não vi não, né? Nem dá pra mentir. Ah, o Quasi Gamer deu uma ideia legal. Ele disse que vocês poderiam fazer e depois a gente tenta fazer também, compartilhando as experiências. Ah, alguma receita e tal, né? Podia, né? Fazer dia. Tipo... Ainda não deu, cara. Podia pensar em alguma coisa. Outra coisa que eu percebi é que a maioria da galera tá bem animada esse mês com Lovecraft Country. É uma possibilidade da gente pensar em alguma coisa. O ruim é que não é tudo de uma vez só. O HBO larga um episódio a cada vez, né? É, um por semana, né? Isso aí que é chato. Se fosse uma inteira, a gente fazer uma live pra galera curtir. A gente tinha pensado em fazer uma live, só que daí a gente lembrou que era HBO, que é um episódio por semana. Aí, fazer. Como é uma minissérie, o chuto deve ter em torno de uns 8 episódios, mais ou menos. 6 a 8 episódios. Ia ser maneiro fazer tipo um grupo de estudos, né? Todo mundo assistia e aí a gente fazia a live comentando com a galera. É isso que eu tinha pensado. Mas nesse caso... quebrado, opa. Né? Tá, cara, vamos... Ó, Christian. É amanhecer, né? E aí, Cauê Pereira? Fala aí, Cauê, como é que tá, o cara? O Christian disse, vai fugir, isso, os caras com caveira vermelha. É, cara, tão easy, né? Tão de boas os caras com caveira. O Everaldo disse, sai de perto, descansa e volta, que eles esquecem. Tá, é lá mesmo. Caraca, o que que houve, cara? A gente pegou um negócio na mesa, cara, por isso que ele gritou pegar ladrão, cara. A gente pegou um negócio na mesa mesmo, velho. Ah, o Jazz botou platinador lá, eu fico feliz que a Gabi aderiu a causa. Jazzy foi muito, tipo, na vibe das lives ali, o Caio e tu falando muito de platina e tal. E a Gabi no Odyssey, ela já tava com um negócio quase full, né? Aí é que tá, foi tão natural, porque como eu tava jogando muito Odyssey, foi algo muito natural. Quando eu fui conferir o que, que eu já tinha feito, eu tinha acho que uns 70%, mais ou menos, ou 60%, 70% já feito de troféus. Daí o cara, falta só mais um pouquinho, vou fazer. Meio assim, ah, vou tentar, dane-se. E aí, quando eu vi que foi muito tranquilo, assim, eu, ah, vou fazer o Origins. Foi bem trabalhoso o Origins, mas eu achei também de boa. Agora o Crash tá achando difícil pra cacete. Tem que ter saco, tem que ter saco. Não quero pilhar não, cara. Ó, o Quasi Gamer sugeriu uma por mês, uma receita por mês. Não ia ser ruim não, cara. É. A gente tá com plano de fazer em breve alguns conteúdos aí, né? Vamos ver. Vamos ver como é que vai ser o canal, cara. Ia ter viagens esse ano, né? A gente já tava programando muitas. Uns vlogzinhos, cara. Só que surgiu pandemia e acabou com tudo, né? Pandemia bem no meio, cara. Bem no meio. Ah, o Jazz não quer platinar nem o Red Dead, nem o GTA, que é muito demorado e chato. É, chato. Vai jogar tranquilão. É, tem que jogar de boas, né? É, pra platinar tem que ser um jogo... que tu tá curtindo muito jogar, que a experiência é muito prazerosa e que o tipo de troféu não te dá, tipo, tanta raiva que tu curte, assim. Por exemplo, Crash é um dos jogos da minha vida, eu amo.
Então, assim, por mais que seja um pouco estressante, tem que... Eu tava comentando com o Jazzy hoje. O problema das relíquias do Crash é assim, ó. Tu faz a fase perfeita, tá? Aí, quando tu faz ela perfeita, tu tem que começar a fazer ela perfeita em pouquíssimo tempo pra conseguir a relíquia de ouro. No momento que tu tenta baixar o tempo, tu começa a cometer erros, porque tu quer fazer rápido. E aí, nesse fazer rápido, toda aquela rota que tu fazia perfeita sem morrer, tu começa a morrer em bobagem. E isso começa a dar uma raiva muito grande, assim. Porque tu tem que enxugar o tempo pra conseguir a relíquia de ouro. Então, com isso, tu tem que fazer tudo muito rápido. E aí, às vezes, tu morre umas coisas muito idiotas, assim. E tem fases muito longas, muito trabalhosas e difíceis. Então é isso, né? Tamo aí fazendo. Tamo aí, galera. A gente tá com... Ah, o Everaldo diz, tem que desmontar, tem um vendedor lá, vende as espadas tá. E compra todos os mapas. É, eu vou vender as paradas que a gente luteou lá na praia, tá? Ah, o Christian botou, Lolo, a noite é mais bonito nesse jogo. Cara, vamos nessa. É, o Jazz botou, é que o Red Dead exige coisas com o tempo e com o modo online. Ah, o Jazz falou, não falei da história do game, calma. Ah, não, não, mas a gente entendeu de primeira, é que... existe uma diferença muito grande entre tu zerar um game e tu fazer a platina. Porque a platina, em alguns jogos, exige tipo, troféus, assim, muito específicos, né? Então, é bem diferente, né? É quando a pessoa quer se desafiar. Eu, por exemplo, Odyssey e Origins eram dois jogos que eu tava completamente apaixonada. Completamente. Então, pra mim foi muito gostoso, foi muito prazeroso fazer a platina. Porque eu tava querendo... mais desafios além de zerar o game. E quando tu zera o game, tem ainda algumas missões e tal, mas parece que perde um pouco o brilho, assim, de ter um desafio, sabe? Tu precisa completar alguma coisa. E aí o legal da platina é isso, que além de explorar todo o mapa, tu ainda tem, tipo, o desafio de conseguir os troféus, assim. Isso é muito legal. Muito maneiro, cara. Bom, Everaldo, peguei a dica do Everaldo aqui, comprei todos os mapas da região. E aí, eu acho que a gente foi desbloquear bastante coisa. Porque o nome do quadro poderia ser Se Eu Cozinho Você. Se Eu Cozinho. Ou Eu Pinto com. Como é que é? Você pinta com o meu pinto? É. Meu Deus, cara. Aí, Everaldo. É que assim, ó. Uma coisa que a gente nunca pensou em fazer, tipo, um vídeo de culinária especificamente, era mais porque, tipo, a nossa cozinha não foi projetada pra fazer vídeos. Tipo assim, a gente tem uma cozinha legal e tal. Mas não, tipo assim, a visão de como ela foi projetada não é exatamente pra fazer vídeos. A gente nunca tinha pensado nisso. E tem muito canal específico de culinária. Mas a gente entende também que às vezes a pessoa não quer ver a receita em si, quer ver a galera que tu curte ali fazendo a receita. Então é uma possibilidade, é uma possibilidade. O que a gente tem feito até o momento são vídeos de vlog. E é justamente compartilhando momentos nossos quando a gente faz alguma comida que a gente gosta. Ou, tipo, pra vocês passarem um tempo com a gente fazendo alguma coisa legal, assim. É essa a ideia do vlog, assim. A gente não faz, assim, passe um dia com a gente. É do tipo, ah, vem curtir com a gente em algum momento. A gente seleciona momentos do dia que a gente curte. Tanto que eu não vou, tipo, me filmar ali deitada na cama ou algo do tipo. É assim, a gente tá fazendo um fundo legal. A gente quer acender a lareira, a gente quer nananã. A gente escolhe coisas que a gente gosta muito pra compartilhar com vocês, né? Um dos que a gente quer fazer é mostrando pra vocês os consoles antigos, alguns games antigos e tal, que a gente tem aqui do lado. E tem várias áreas da casa que a galera não conhece, né, também. Tem. Mas é isso. Tá, dá pra vender duas celas aqui, né? Tem uma cela... Tem umas celas mais simples aqui que a gente pode vender, né? Vou vender pra ele mesmo. Ah, o Everaldo diz, relaxa, que os melhores equipes do Carpeado não, você vai fazendo quest parte. De corrida, né? Quando acabar o Uncharted, vai ser o Red Dead, GTA V, Far Cry. Tem muito jogo, né, Jazz? Jazz tá com os jogos com umas narrativas maravilhosas aí, que estão na tua lista, já vai ter bastante diversão, cara. O Uncharted eu sabia, cara, era Didi. Agora eu digo pro Jazz, na minha opinião, se tu tem, tipo, uns 10 jogos pra comprar, na minha opinião, o Rei Soberano é o The Last of Us 2. Pra mim é... Jazz, aí tu joga num horário que tu tiver bastante tempo ali e tal, e com... Com coração leve. Com coração leve, cara, que a história é forte. É forte. A história, Jazzy, do começo ao fim, não é que tem um acontecimento X que vai te deixar triste. Não. O jogo todo é muito pesado, assim. É uma montanha russa de emoções, né? É uma montanha russa de emoções, assim. Tu vai te aproximar dos personagens de uma forma muito absurda.
A Everaldo diz, depois olha o mapa pra ver cheio de localização pra eu vi, cara, apareceu tudo que era fast travel. A dica foi muito boa, cara. Ah, o Cozigamer tem um canal que imita receitas de jogos, que ele acha que é russo. É legal, tem gente que faz receitas de filmes e séries, acho muito legal. A gente não tem essas skills, assim. O que a gente pode fazer é, tipo, compartilhar com a galera alguma receita que a gente costuma fazer, que pra nós é algo muito, tipo, comum fazer, e que daqui a pouco pra galera é uma receita nova, assim, né? É. A gente acabei abrindo um por um, mas aí já liberou agora, né? E o Jess diz que ele gosta muito de jogos de mundo aberto, né? É muito legal, Jess. Realmente, nisso eu tenho que concordar. Eu gosto também. O Jess diz, Lolo e Gabi, mostrem os jogos de mídia física que vocês têm no PS4 e outros consoles. E no PS4 foi quando a gente parou de comprar a mídia física, mas a gente tem alguns ali em cima. Fala aí, Cris Gamer. Como é que e tá, aí, Cris? Cris Gamer, boa noite! Tudo tranquilo, cara? Bora, chegamos finalmente aqui. Você não precisa fazer isso, garota. Eu sei, mas é o que quero. É, cara. Sempre pesado isso aí, né? O lore do game é maravilhoso, né? As histórias em si, todas as missões e missões secundárias, né? Tão jovem. A Birna deveria ir com ele. Eles dividiram a cama por Silêncio. Mais tempo. A decisão é dela. Forte, ela foi junto. Muito triste, Bárbara. Você sabe o que acontece nessa hora, né? Nessas tradições, Sim, né? Sim, vai botar fogo. Forte, né, galera? Forte. Tá. Então, esses detalhes do universo de The Witcher é que são muito bons, né, cara? Olha quem tá aí. Você está linda. Obrigada. Dá um prazer revê-lo. É muito gado, né, cara? É muito gado. Tipo, acabou de dar uma treta muito mole ali no O rei Bran, do clã Tuisreac, embarcou em sua viagem derradeira. Ao final dela, aguardam nossos gloriosos ancestrais. Juntos, eles caçarão e pilharão. Eles estarão sentados em volta da fogueira enaltecendo os feitos do passado. Por enquanto, ele sobrevive em nossos corações. Um dia, também estaremos ao seu lado e enfrentaremos o mar juntos. Este será um bom dia. É, cara. Ele poderia ter a resposta. Você tem um aroma delicioso. Certeza, né, cara? Vamos botar isso aqui, cara, que ele é muito gado, velho. O Liam botou aqui no foto, tem uma coisa chata, que o servidor SA tem poucos jogadores, e os poucos que tem são os caras do competitivo do Paragon. Que estão focados agora pra treinar pro competitivo do Falto, né, cara? O Red Dead é sensacional, né, Veraldo? Cara, Red Dead maravilhoso, cara. Eu invejo a galera que ainda vai viver a história do Red Dead 2, cara. O Jazz botou sim, The Last of Us 2 é o foco.
Eles tinham acabar os jogos citados em torno de dezembro, né? É, e eu vou te falar, não adianta ficar comprando um monte de jogos pra ficar parados do lado. Tá, joga primeiro os que tu tem. Certíssimo, Jazzy. Aí quando der, cara, quando pega o 2 aí. Joga primeiro os que tu tem, quando terminar, e tu pensa em outro. Ah, o Lian disse que não tem nem chance, né? Aqui os caras focam no competitivo total, né, Lian? Aí é punk. Cara, isso é ruim quando o jogo não é muito friendly pra quem tá começando, né? Ah, o Everaldo quer uma macarronada ao molho parisiense. Ah, maravilhoso, cara. Ia ser maneiro, cara. Eu não ia gostar. A gente sempre faz umas receitinhas nos vlogs, né? Everaldo botou lá, vinha minha deusa. Aí, cara, toca o berrante aí, Everaldo. Toca o berrante. Disse, brinca de unicórnio, please. vamos pro unicórnio, cara. Vamos brincar de cavalinho com ela. Vamos deixar até aí, ó. Gabi lendo os comentários, deixando a Yennefer com um aroma delicioso. Essas beldades estão toda trabalhada no óleo. Vamos lá, cara. Você tem um aroma delicioso, né? Que é isso, você, né? Você tem um aroma delicioso. Meu Deus, ele é muito gado. Estamos em um funeral. É. Um aroma delicioso, né? Meu Deus, tá muito errado, cara. São a alma de Skellig. Em tempos de guerra, a tradição mantém os clãs unidos sob a liderança de seu rei. Já demos adeus ao Bran. Hora de escolher seu sucessor, que nos liderará contra os soldados negros. Os portões de Caer Trond estão abertos a todos os amigos de Bran do clã Tuisiak. Haverá uma fartura de hidromel e carne. Durante o velório, aqueles que julgarem a si mesmo merecedores da coroa deverão se apresentar. E aí, diz aí, aqueles que se julgarem dignos da coroa tem que se apresentar, cara. Não, te apresenta. É, quer ir ao velório comigo? Ou não estou em clima de velório? Ou quero fugir com você e passar algum tempo quero sozinho? Quero fugir algum tempo com você e lá, lá, lá. Todo mundo faz quer isso, né, que gente? Não nos vemos. Quero uma casinha ao lado do mar. Quero me trancar lá dentro com você. E ficar lá uma semana. Ai, que delícia. O que faríamos lá dentro durante uma semana? Tenho tantas ideias. Acho, né? A corda que você usa para troféus. Aquela parece interessante. É, cara. Você leu minha mente, eu odeio muito quando você lê minha você mente. Você leu minha mente. Aí ele tá perguntando, você leu a minha mente, pô? É. Fala aí, Boite! Como é que tá, cara? É, ó. Cara, o Geralt, ele é gado sinistro. Ele é muito, cara, apaixonado por ela. E gente, ela maltrata demais, cara. Vamos lá, você leu a minha mente? Você leu minha mente de novo? E acima de tudo, gostei do que vi. Ele é muito capacho, né, cara? A atriz trata ele melhor. É. Mas ele é meio suscetível a paixões, né? Acontece. Descobriu alguma coisa em Velen? E aí? E você, o que descobriu? Não, a gente nem contou nada, pô. No que diz respeito a Velen? Procurei em Velen, um local horrível. De alguma forma, a Ciri acabou no castelo do governante local. Um barão auto-intitulado. Isso aconteceu depois do ferimento dela. Ferimento? Foi algo sério? Acho que não. Ela deve ter se recuperado porque esse barão a enviou para Novigrad. Acho que ela estava te procurando na época. Antes, ela caiu nas mãos de 3 bruxas. Bah. Por sorte, ela conseguiu escapar. Bruxas? Mais tipo as criaturas. Moiras, né? Não sei dizer exatamente o que eram, mas são perigosas. Muito perigosas. Também esbarrei em outra amiga nossa em Velen. A Keira. Só que, né? Que diabos a Carol Matt está fazendo naquele fim de ano? É, que eu... Escondendo-se de caçadores de bruxas. Olha, ela me disse que um mago élfico havia passado por lá procurando a Ciri. Vocês lembram dos portais? Ótimo. Você precisa me contar mais quando tivermos um tempinho de sobra. A pergunta é, será que a Keira Matt é parente do Lia Matt? É, cara. Ou era parente, para dizer. O Everaldo se maltrata porque ele gosta, ele tem o que merece. Ele gosta, cara. E olha a câmera mudando pra ele olhando a outra mulher, cara. E olha a cara dela. Jesse que tá olhando pra essa rapariga. Jesse, é melhor ficar com um caso que trata bem e construir uma família com tal pessoa
do que com algum, com alguém que só sabe mandar em você, cara, é verdade. Keira Metz. É Keira Metz, cara. Mas como a gente tá falando de um jogo do Geraldão, vamos pegar geral! É, cara, Keira Metz, Metz em você. E aí, Yuri? Salve, Yuri Minzi! Fala, Yuri, meu querido, como é que tá? Seja bem-vindo aí, cara. Vamos lá, então, cara. Quanto a Novigrad, vamos contar de Novigrad depois, né? Estive em Novigrad. A Ciri passou por lá, tentando achar uma forma de acabar com algum tipo de maldição. Ela não está mais lá. Tem certeza? Foi o próprio Dandelion que me disse, sem nenhum rodeio. Você sabe mais alguma coisa sobre essa maldição? Não muito. A Ciri teve algum problema. Nunca conseguiu terminar o que tinha ido fazer lá. Consegui recuperar um frasco. Ela estava tentando enfeitiçá-lo. Olharei isto depois. E aí vamos perguntar o que que ela descobriu, né? Eu li antes que ela é da família, pô. É da família, delícia. E você? O que descobriu? Algo estranho aconteceu em Ardskellig há um tempo. Um desastre criado por uma explosão de magia. Extraordinário, de verdade. Uma anomalia natural. Nunca tinha visto nada como isso. Minha intuição me disse que a causa foi a Ciri. Uma anomalia, né? Por mais que eu respeite sua intuição, Jem, precisamos de algo específico. De provas. Eu teria certeza se tivesse conseguido inspecionar a zona do desastre. Infelizmente, o Armin e seus druidas não estão deixando ninguém chegar perto. Tá. O Armin é o chefe dos druidas aqui? O Armin é o chefe do Círculo de Skellig? Não o vejo desde... Desde que a Ciri era uma garotinha. Duvido que ele te faça algum favor. Nem em nome dos velhos tempos. Por que, que eles não te deixam examinar essa área, né? Então por que o Arminho não quer deixá-lo inspecionar a área da anomalia? Digamos que seja uma questão de opiniões divergentes. Uma diferença muito, muito grande. Veja, é o Crack. Lobo Branco. Aí. Saudações, Crack. Verei você no velório. E não aceitarei nenhuma desculpa. Tenho que discutir um assunto importante com você. Aí, valeu! Tamo aí, Diogo. Valeu pelo subscribe, valeu, aí, cara. Valeu, parceiro. Seja muito bem-vindo. O Kraken Krayt é uma pessoa que precisamos ter do nosso lado. Irei ao banquete vestida de preto e branco. Espero que você use algo respeitoso. Alguma coisa que não esteja fedendo a milhares de casais. Nossa, é muito Jem, simples. Você sabe que não suporto roupas novas. Fica apertado demais até começar a lacear. E assim como o Crack, não vou aceitar nenhuma desculpa. Não estamos aqui para aproveitar. Temos assuntos para resolver e deveríamos nos vestir direito. Aluguei um quarto na estalagem. Tomei a liberdade de deixar algumas roupas para você lá. Então ele vai usar. Escolha alguma coisa. Enquanto isso, tenho que resolver um assunto. Nos encontraremos na entrada do salão do banquete. O que você disser, eu faço. É, eu faço tudo. Deixa eu tocar meu berrante aqui no canto. É, cara. Sério. É, o Geraldão tem que escolher uma, cara, pra não ficar sozinho. Ah, já foi. Esse bonde já passou, que ele já pegou todas. Ele pegou a Keira, pegou a outra lá. Pegou a atriz, pegou a Yennefer. A atriz, já pegou a Yennefer no começo, na banheira, lá no cavalo, sei lá. Já foi, esse bonde já foi. É, o Jasmine tu cacacá, cuidado! Nossa, a Joy tá fazendo cuscuz! Aliás, caraca, que maravilha! Foi a história do Jasmine, meu! Do gato fazendo... O rei está morto, vida longa ao rei, né? Ah, estão na casa da tua mãe, um abraço aí pra mãe do Liam Matt. Legal, cara! É legal quando os pais moram perto, assim, né? Putz, minha mãe e meu pai, eu não vejo nem meus irmãos, eu não vejo desde fevereiro, por causa da pandemia. Brabo. Né? Eu sei que a Joy também não consegue ver a mãe dela, né? Que ela queria muito ver, mas... Jess botou que queria que o Geraldão ficasse com a herbalista, mas não tem como... Ah, mas a herbalista, a única informação que tu tem é que ela fica empinando o bumbum enquanto pega as flores. Tipo, que whatever. Gado demais, né, Christian? Gado demais. Meu Deus, cara, muito tipo, gado. Tipo, o Jesse antes deu um discurso sobre ficar com quem trata melhor. A herbalista, ela fica empinando o bumbum, é rebolando, assim, tipo, só. Vai ajudar o mundo necessitado. Deixa lá do anão. É uma missão aqui, né? Você precisa passar mais tempo nas ilhas. Aqui a gente vai abrir outra missão, né, cara? Falar com ele, vamos só pelo menos dropar a missão. O Jazz falou ficar, não falou casar. Mas eu realmente não tenho escolha. E aí? O que foi?
O que foi? Meu navio foi naufragado por uma costa rochosa durante a última tempestade. Eu perdi tudo. Como eu deveria te ajudar? Eu não tenho nem o dinheiro para ir para casa. E com o atraso de cada dia, eu me aproximo mais da falência. Olha o papinho. Aham. Podia ter adivinhado que você iria pedir dinheiro. Então, precisa de um empréstimo ou só está atrás de esmola? Eu vou te devolver até o último cobre, eu juro. Ajuda. Você só precisa me encontrar no meu endereço em Novigrad. Ah, lá em Novigrad, né? É, ajuda. E aí, tá ajuda. Bom, ajudo, cara, ajuda. Tá bem, eu te ajudo. Visito Novigrad com frequência. Posso passar por lá, ver como andam os negócios. Obrigado, você pode me encontrar no distrito do Porto. O nome é Johan Bonner. Até mais, então. Não me dá nome errado. É, cara. Beleza, fizemos um investimento aí, né? Tá, fechou. Caramba, que... Moram pertinho, né? Seus irmãos também. Olha, sua irmã que tá... vai ter nenê, né? Como é que tá aí o nenenzinho crescendo bem? No caso, dentro da barriga dela, né? O Everaldo disse uns amassos à luz da lua. Ai, que delícia! Vou falar com o cara aqui. Eu vou pegar aqui a missão que tem aqui. Temos um problema com o Willi Diabler. Sabe, afogadores, problema sério. Do tipo que a tua espada de prata com certeza pode resolver. Claro, deixa comigo, cara. Qual o problema? Diz aí. Deixa eu adivinhar. Eles estão rasgando suas redes, devorando seus peixes e atacando o barqueiro solitário ocasional ou cliente da taverna que vai pra casa pelo litoral. Se esses fossem os únicos problemas. Os terrores na Bahia são piores do que os do continente. Eles caçam, seja noite e dia. Atacam pescadores só com remos e guerreiros do mesmo jeito. O mar os joga de volta depois, armadura destruída, tripas devoradas. Estranho. Alguma testemunha? Rurik, meu aprendiz. Ele estava num barco que os Muri de Abreu atacaram. Tove também. O marido dela foi morto. Ela mora aqui perto, subindo um pouco. Desculpa, não lembro de mais ninguém. Aqueles que veem as feras, encontram com elas, bem, geralmente não voltam vivos. Tá, cara, eu aceito o trabalho, né? Já é um aceitarei job aí pro bruxão, cara. Já lidei com afogadores várias vezes. Vou terminar logo, tem minha palavra. Beleza, e aí, vamos rastrear essa aí? Vamos. A gente já resolve essa parada aí. Vamos falar com o cara aqui. E Freya sorria para você. Aqui, cara. Vamos ver se a gente tá no level pra essa missão, né? Soube que você estava num barco que os afogadores atacaram. Sim, eu estava. Com Ruf, meu primo. Pegando nossas armadilhas de caranguejo nos rocheiros de Kiera. Ruf estava puxando uma linha. Com dificuldade. Que beleza, pensei. A gaiola deve estar cheia. Vai ser uma bela pesca. Aí algo puxou de volta. E para baixo. Num piscar de olhos, Ruf estava debaixo da água. Chamei ele uma, duas, três vezes. Aí a água ficou vermelha de sangue e eu senti um cheiro horrível, podre. Mas pior, aí os Muiri de Abler viraram o barco. Nem sei como eu cheguei na margem. Deve ter sido Freya cuidando de mim. Isso, ou os monstros já estavam satisfeitos. Obrigado pela história. Ah, beleza. Okay. Fale com testemunhas dos ataques de afogadores, né? Pai, eu te digo assim, hoje que parece que o jogo, ele contando assim pra Yennefer, acabou meio que dando um resumão do que foi feito até agora. Cara, que jogo! O jogo é maravilhoso, né? Quando eu me lembro de cada missão, cada parte, é muito sensacional. É muito bom, né, cara? É muito bom. Ah, o Lia disse que o bebê tá bem, né? A Helena, cara. Que lindo! Ah, o Everaldo perguntou, a Triss foi com os magos ou você pediu pra ela ficar? A gente pediu pra ela ficar. A gente pediu pra ela ficar. É. Meio absurdo, né? Porque depois a gente foi embora. Pensando bem. E aí tá dando um xalala na Yennefer aqui. Meu Deus. Tem que ir todas, cara. Ah, você vai ter que ser, né? Soube que afogadores mataram seu marido. Opa, peraí, galera. Que isso, cara? Olha isso, cara, foi pra terra. Caraca, velho. A gente foi pra Hollywood do nada, cara. Saiu para pescar e não voltou. Meu marido andava pelos rochedos que era aí toda noite. É pra tela errada, cara. Dele. Disse para ele que ele não pode trazê-lo de volta à vida e que ele mesmo podia morrer. Nós ficamos sabendo dos afogadores, mas ele não sossegava. Pegou seu velho casaco e foi. Certa noite,
Ele não voltou para casa. Eu chamei meu irmão, peguei uma tocha e nós fomos atrás dele. Os Muiri da Blair, demônios marinhos, eles o rasgaram tanto que eu só o reconheci pelo casaco. Pequeno conforto, eu sei. Mas o problema com os afogadores... A gente vai dar um jeito nisso, né, cara? Eu te prometo. Adeus. Cara, falha no engano aí, né? A gente fez um teletransporte pra... Né? A gente foi pra lá, tipo... Tururu, foi pra Los Angeles por alguns segundos, culpa, cara. Culpa do bruxão, que fez uma magia meio estranha aí, né? Defina quebra de imersão, cara. Vamos lá, chamar o carpeado e vamos nessa. Dois tiros e a pessoa morre no demolidor do Uncharted. Porra, carpeado! Eu só dou uma olhada no level dessa missão, né? A gente tá rastreando essa missão aí. Mas é level 18, né? Certinho o nosso level, cara. Perfeito. Nosso level... Perfeito, cara. Ao Everaldo disse, então, aconselho esquecer a Yen. Eu acho que não. Queremos todas. Queremos todas. E com isso, o Geraldão tomará uma lição ao fim do jogo. Ao fim do jogo ele vai... Certamente o final será ruim, pois ele tomará uma lição por tentar enganar a todas. Outra vítima. Ó, vem. E aí, seu lixo vacilão? Caraca! Acho que interessante isso aí. Meio lagarto, assim, tá? Tagênico, cérebro de afogador. Os outros jogos são ótimos também. E aí, Caio Killer! Fala aí, Caio Killer, meu querido! Como é que tá, Caio? O Everaldo de estadinho. Cara, estão pegando tudo, velho. Ah, o Jazzy disse que sem brincadeira foi a melhor dica que o Lolo já deu pra ele. Do Uncharted, né? Falei, Jazzy. Uncharted, The Office. Jazzy, vai por mim, cara. Vai por mim que tu vai ser mais feliz nessa vida. Tamo junto, Jazzy. Acho que eu falei errado. Ah, não, ele não é o Jazzy. Ele é o Platina Dolly. Platina Dolly. tá, não, calma. Investiga o local. Espera. Já investiga tudo, louco. Esse cheiro. Afogadores, com certeza. O covil deve estar perto. Cara, o covil deve estar por perto. Vamos lá. Pra lá, ó. Pra cá, pra cá. Uma platina do Dark Souls 3, 80 horas. Boa, Caio. Tá quase, hein, Caio? Não, o Caio, quando ele foca num jogo, ele joga o dia todo e consegue platinar as paradas rapidão, né? O Caio, ele é muito rápido nos games. Eu admiro muito isso. Muito legal, Caio. Ah, cara, vamos subir aqui. Quero morrer, não. Tá perto, né? Meio por aqui, né? Investiga o local onde os afogadores foram vistos. Usando os seus sentidos de bruxo, né? E aí, BV! Bem-vindo de volta! Tranquilo, BV. BV, tamo junto, hein? Ah, o Kai diz que de longe é a platina mais demorada que ele tá fazendo, o Dark Souls 3. Demorado, né, Kai? Tem que ser só o mão da porra pra pegar essa platina aí, cara. É. Aqui o Kai é o mão da porra, a gente já sabe, né? Do local de pesca que o Rurik falou. E aí, cara? Ah, o BV disse, desafio pra Gabi, platinar Overcooked ou Witcher com a mão assim. Meu Deus, cara, platinar o Witcher. Meu Deus, que maldade! Meu Deus, eu fiquei até pensando no Overcooked. Aí ele disse com a mão assim, aí eu só pensei, eu tendo que apertar quadrado e com o dedo assim meio queimado, que horror. Ah, o Jazz quer fazer o Uncharted 4, Need for Speed Heat, The Last of Us. Jazzy, The Last of Us 2, talvez, só talvez, tu fique tão impactado com o game que talvez tu não queira voltar durante um tempo pro game após zerar. Talvez, pelo menos foi isso que aconteceu com o Lolo e comigo. A gente não consegue mais olhar pro game. Talvez Far Cry 5. Derrotaram a Galeta Platina. Sim. Ah, é, cara. É o Everaldo, boss da live, né, cara? Nosso boss da live! Everaldo Arisen! Conseguiu colocar um fim ao reinado, da Galeta Platinada. Agora que eu entendi, que eu já tô na vibe de Overcooked.
Eu acabei cozinhando a minha mão junto, caracoles. E o pior é que antes, tipo, fez uma bolha e daí eu olhei pra minha mão, tava com uma gotinha, assim, tipo, estourou sozinho uma bolha, tá punk. Mas já, ó, eu consigo mexer lentamente, ó. Já tá bem melhor. Na hora que queimou, eu comecei a chorar na hora, o Lolo veio me babossar. Ele veio assim, ó, ai, meu boninho. Me deu um abraço e eu comecei a chorar na hora, gente, foi terrível. Doeu muito, muito, eu pensei assim, ó. Meu Deus, vou ter que ir pro hospital. Primeira coisa que eu pensei de tanta ardência que eu senti. Só que aí eu já tava ligado, liguei a água gelada, assim, correndo. E botei no, embaixo da torneira, deixei correndo a mão, assim, a água gelada na mão. Aí deu uma boa aliviada. Agora eu tô conseguindo mexer a mão, assim, tá bem melhor. É possível que mais tarde eu consiga até jogar, quem sabe. Pra isso ela tá bem, né? Né. Cara, tá certo. O Kai botou que platinou o hit, por incrível que pareça. O troféu que ele mais demorou pra conquistar foi o do multiplayer. Multiplayer do Hit, né, cara? Envolve correr bastante, né? Eu acho que tá certo, cara. Eu acho que vamos lá. Aí uma das coisas mais prazerosas que eu já fiz na minha vida foi conseguir aquele tridente no Odyssey que tu mergulha e tu não tem o estresse do fôlego. Tu mergulha infinitamente e o bicho não morre, entendeu? Pra mim é assim, ó. É o negócio mais... Que isso, cara? Feliz que há. Ih, cara, acho que eu fiz bobagem, velho. Eu fiz bobagem, cara. Voltar aqui, cara? Tranquilo, Everaldo! Mas eu até quando tu puder ficar, top a tua presença aí. Tamo junto, cara. Te queimou também, Caio? Ah, e o pior é que assim, eu e o Caio fomos na mesma vibe. Ele fritando um ovo e eu fazendo um miojão. Se tu tá fazendo um prato elaborado, um bagulho sinistro, assim, tu pode dizer, cara, eu me queimei fazendo prato X e tal, tava fazendo top. Mas não, meu, o outro foi fritando um ovo e eu fui fazendo um miojão. Tá louco. É xarope, né? É aqui dentro mesmo, né, cara? O BV disse que ia fazer uma piada com a reação do Lolo, mas pela primeira vez não fará. Ai, o Lolo foi tão bonitinho, ele veio correndo me abraçar. Jazz disse que ele joga multiplayer do Hit com pessoas desconhecidas, que não tem amigos com o Hit. É preciso uma língua. Ele disse que nós não somos amigos dele, Lolo. É, o Kai tá jogando aí. Só. É, e o Kai é o Kai recusou jogar com o Jazz. Que deu pra perceber. Não é amigo real, né? Ah, o BV quer saber por que tudo ficou meio branco no jogo. Porque a gente tá usando o gato, que permite a gente enxergar melhor no escuro. É, o Everaldo botou o olho do gato. Vocês vão morrer! Vocês vão morrer! Aí, cara, morrer geral, pô. Aí, pô. Fã de vacilão. Eu gosto de uma atleta. É. Ia fazer uma piada estilo Oli. Que isso, cara? É, usando o gato. Deixa o gato em paz. Porque é com L pra ficar mais fofinho, talvez. Tipo, ao invés de treta, platina. Ah, não, cara. Platina já é com L. É. É. Não é platina, não. Não é platina, meu. Para de se matar, Lolo, Caio Botão. Já deram um like aí nessa live? Tô com a mão meio estranha, mas é isso aí. Vocês já deram um like nessa live? O covil de um monstro. Mas com certeza não é de um afogador. Hematomas no pescoço, laringe. Usa o Ward. Acho que é melhor usar o Ward. Ih, cara. Praticamente intacto. Escondido pra mais tarde. Afogadores não fazem isso. Cara, espero que o XP valha a pena aqui. Praticamente intacto. Escondido pra mais tarde. Afogadores não fazem isso. Não é afogador, não. Usar o gato de novo, hein? Beleza. Like, like, like. Boa, galera.
Pensei que era o que ia tirar o L e ia ficar estranho. Rasgadas, linhas, decoração de navegação, é o que pode se dizer. Esse fedor, as marcas nos corpos. É. Esse deve ser o covil de uma bruxa aquática. Bruxa aquática. Tem um olfato agudo. Ela não vai voltar enquanto ele estiver aqui. A não ser que ela coexista com os afogadores. Talvez eu possa fazer um extrato das glândulas deles, cobrir meu cheiro. Pra ela não perceber que a gente tá aqui, cara. É. Prepare uma poção usando feromônios de afogadores e use para esconder o seu cheiro. E aí, Joy? Fala como aí, é que tu tá, Joy? Passou enxaqueca? Pelo menos quando eu tinha, quer dizer, quando eu tenho, no dia seguinte a pessoa ainda fica com a cabeça um pouco cansada, assim e tal, né? Tava fazendo cuscuz. Ah, cara, eu vou fazer uma poção. Com aroma das glândulas dos afogadores, cara. Vamos ver como é que a gente vai fazer isso aí. Aí diz que tá igual o desenho lá do Pimentinha. Começa a bater no cara com a própria mão e fica repetindo. Para de se bater! Para de se bater! Para de se bater! Passou, Joy. Top. Tá. Conta pra nós esse cuscuz que tá fazendo hoje. Christian disse, ainda são 3 horas no jogo, medido umas 4 horas no mínimo. Entendi nada. Deve ser o suficiente. Agora um lugar pra me esconder e esperar. Atrás daqueles barcos. Tá, a gente usou a poção, tá? Pra tirar nosso cheiro. E a gente vai ficar escondidinho aqui esperando a bruxa chegar, né? Uma boa poção pra tirar o cheiro é banho, né? Banho é uma ótima poção. Olha ali. A gente tá com meio com cheiro de afogador, entendeu? Pra atrair ela. A gente ainda tá com o efeito do gato. A andorinha meio pronta. Aí, ó! Caraca, pera. Vou botar o Quen. Caraca, é! Lixo. Olha aí, cara, olha aí. Olha a caçamba aí. É. Toma. Beleza. Troféu da bruxa aquática, cara. Pegamos, velho. Cabelo Lux Cola. Isso aí, mano. Cuscuz normal que tu faz, calabresa e ovo. Tem que criar um monte de óleo aí, né, Veraldo? Tão pobrinho de óleo ainda, é, cara. Beleza, fechou. Fechou a missão, cara. Pra galera aí, ó, uma que manja bem de receita é a Joy, hein? A Joy, cara. A Joy manda bem. Ela tem uma pegada aí do Nordeste, de receitas do Nordeste aí, que é top. Eu gosto muito de assistir até pra pegar o cuscuz que a gente quer fazer. Ah, eu tô só de olho no cuscuz da Joy, cara. Com todo o respeito, né, senhorinha? Com todo o respeito. Ai, preciso dizer que eu também. Eu e o Lobo, tô a gente só de tá olho nós no cuscuz dois da Joy. No cuscuz da Joy. Querendo muito o cuscuz da Joy. Cara, dá uma meditadinha aqui. Mas enfim. Só de olho no cuscuz só da Joy. Aqui, ó. Entendeu? Mas a gente ia comprar panela de cuscuz, só que deu algum erro que não tava entregando em Porto Alegre. Daí tava tipo em promoção, tava bem top, tava bem conta e tal. Só que não tava entregando em Porto Alegre aquele modelo, então tipo... Vamos ver se a gente encontra outra, né? Cara, o cuscuz com queijo calabresa, tudo calabresa bom, cara. Calabresa bem longa. É, dois ovos e leitinho. O PV botou. O que ele gosta é com a calabresa longa. Com dois ovos e leitinho também. Cuscuz quase todo dia o Everaldo manda aí. Caraca, meu, vou ter que fazer isso aí pra provar. Meu Deus, cara. Tá uma delícia, já disse, viu, Lolo? Ah, o BV tá esperando uma aba de culinária no Discord pra postar foto do cuscuz. Mas assim, ai, ó, o que, que a gente pensa assim, ó? O que a gente pensa sobre o Discord? Tem o chat zoeiro, que é o Lorita. Tem o chat geral, que é pra esse tipo de coisa. É. E a gente só criou filmes e séries separados, que às vezes o pessoal gosta de desenvolver mais a ideia sobre alguma série específica e tal. Aí acho que é melhor ser no chat separado. Mas culinária é algo que agrega todo mundo, por isso que a gente pretende deixar no chat geral mesmo, eu acho. É, quando a gente tiver um volume muito grande de mensagens no chat geral,
Acho que dá pra gente começar a diferenciar, né? Mas no momento, eu acho que quando a galera posta parte de culinária no chat geral, acaba agregando bastante, assim, a galera toda gosta de ver, de comentar. Então, por enquanto, vai ficar no chat geral. É pra, tipo, postar lá, a galera gosta de ver e tal. É um dos assuntos legais ali do chat geral, né? É um dos assuntos que eu mais me interesso. O Jazz disse, o Lia não sei como não engorda, a Joy faz um monte de comida maravilhosa. Mas acho que é uma questão mais de tipo físico mesmo, né? O Lia botou só dois olhinhos que tá de olho no cuscuz da Joy. Aí, ó, o Kai disse, Gabi, eu mando bem também, sem fazer miojão, fritar hambúrguer, fazer bolo. E por que tu não põe foto nessas paradas aí lá no chat geral, pra gente ficar de olho nisso aí? Vai ficar de olho no teu cuscuz também. É, pra... Os teus ovos. A gente quer ficar de olho nos teus ovos. Ah, o Jazz engorda fácil. O Lian disse, kkk, pois é, Jazz, essa quarentena aí. Foi ao contrário. Pois é, o Lian, como eu, provavelmente é o tipo físico dele mesmo, é toda a composição física dele e tal. Quem dera, né? É, ele disse que ele emagreceu na quarentena. Que mesmo comendo bem, ele acaba emagrecendo, né? Isso é uma questão tenso, bem cara. Pessoal mesmo. O bebê disse que eu falei, ó, quando tiver um volume legal, né? Aí sim, pô. Quando tiver volumoso. É. Ó, o Christian Zegert tá deixando ele com fome. A galera, né? Pra que eu ia querer um demônio? Mas que diabos é isso? Já demos conta a cabeça aqui, cara, da bruxa. Uma velha e esperta. Ela era o perigo. Já vi muitos bichos feios na minha vida. Loreias, lampreias, peixe gota. Mas nunca nada assim. Sua recompensa. Você merece, bruxo. Você merece. Pô, a gente trouxe a cabeça da bruxa, cara. Fala aí, Wally! E aí, Wally? Estamos, queridão? O Wally perdeu a gente matando a bruxa, cara. A gente pegou a carabina e matou ela, cara. Ah, o Lolo gosta de quindim. Cara, a gente Ovos. Comeu quindim essa semana passada, hein? Tava muito bom. Meu a gente Deus, chamou cara. De um lugar de Porto Alegre chamado Armelim. Armelim, bah, cara. Muito bom. Fala, Yuri. O Yuri mandou, ó, tô só por aquele churrasco em casa, só pra dar churrasco. A linguiça cara. Do Lolo. O Lolo passa a linguiça em geral aí, né? Cara, muito bom. Minha linguiça é muito boa, modéstia à parte. Quando a gente faz churrasco aqui em casa, o Lolo passa a linguiça em todo mundo. Olha só, o cara pagou a recompensa e aí a gente tem a opção de dizer, eu mereço mais ou obrigado, passar bem. Ah, obrigado, passar bem. Então tá, cara, obrigado, passar bem. Obrigado. Ah, até a Joyce que tá de dieta, mas quem emagrece é o Liam. É brabo, né? É brabo. 187 coroas, tá bom. E o Kai diz que ele come uma salada e engorda 20 quilos. Também é fácil pra ti. Não existe essa coisa de Como é que a gente tá o nosso personagem aqui, deixa eu ver. Mas não tem problema incentivar a fome nos demais, Jazzy. A galera acha que gosta do assunto comida. A galera gosta de passar fome. É, o BV disse patrocina nós, Armelin Quindim. Caraca, vocês viram ali o bicho tremendo? Não. Olha lá. Ele tá com frio, amor, dá um abraço nele. Olha lá. Olha ali. Olha lá o bicho tremendo. Olha o NPC, cara. Ah, o Caio sempre quis extorquir esse maluco aí da bruxa aquática. Ah, Caio, se eu soubesse, eu tinha extorquido ele, cara. Nunca mandou essa, cara. Eu mereço mais. Ah, o Wally tá chegando tarde nas lives que ele tá tendo um curso de polícia. Pô, que maneiro, Wally. Ah, parabéns, Wally, que a gente sabe que esse é um teu sonho, né? Wally. Pô, Wally, show. Essa aqui é a parada, cara. É, quando tu for policial, tu vai colocar o Lolo no paredão. Vai botar o cacetete, abre as pernas. Abre as pernas. O Wally vai ser um bom policial, cara. Tenho certeza disso, cara. Vai ser um policial honrado. Dentro dos limites, impondo a lei como se deve ser, tem, cara. Senão ele vai ter que ter uma conversa séria comigo. Certíssimo, Wally. Olha só, a gente tem que ir pro quarto da Yennefer, né? Vamos lá no quarto da Yennefer, cara. No quarto da Yennefer. Jazz disse, ó, bruxa aquática e vampiro dropam enormes itens. Aí o Lia, acho que ele emagreceu porque tá tudo desregulado, que ele dorme tarde, acorda tarde, aí toma café no meio da tarde. Tudo errado, né? Tarde. É complicado, a quarentena acaba. Me diga quando estiver pronto. Vamos tentar lutar aqui? Tô pronto. Estou sempre pronto para lutar, incluindo agora. Antes, quero trocar uma ideia com o forasteiro. Opa. Ai, com licença. Está vendo ela ali? Eu preciso vencer hoje. Ela está assistindo.
Eu não tenho chance contra você, sei muito bem disso. Mas eu tava pensando, será que você não pode me deixar ganhar? Jamais. Não vou perder de propósito. Olha, se eu perder de propósito, nós dois vamos nos arrepender, pode acreditar. Mas é da Erika que a gente está falando. Você não sabe de nada. Chega de bater papo, lutem! Cara, não vamos não, pô. Não vamos perder não, cara. Caraca, a gente vai apanhar, velho. Ah, o Christian disse Yuri. Fiquem juntos. Calma, Yuri. Se eu comprar 20 quilos de linguiça, dá pra 20 comer? É. Caraca, a gente vai perder. O Yuri disse, soltem fora. Não me dá Veio, bem que vocês disseram que a gente ia perder em Skellig, né? Ah, o Kai disse que eu li tudo errado. Ele disse, eu sempre pedi mais dinheiro. Que isso, cara? Ah, deixa eu até voltar pra ver se tu que escreveu errado. Ó, eu sempre... Ah, eu sempre extorqui. É que saiu um R a mais aqui. Ele disse sempre extorquir esse maluco aí. Tá, é que saiu um R a mais aí. Mas o Kai, ele quer dizer que ele sempre vai lá e pede mais dinheiro. Cara, vamos perder. A gente vai perder a luta. O cara é nível muito alto. Ele botou aí, saiu o Ollie levando o cacete todos os dias. A Joy diz, pois é, comigo o efeito é o contrário. Ele paga 350 coroas ou mais, ele não lembra. Ser policial é complicado, né? Fácil ser policial num país tão violento. Tem que ser comedido. É, e tem que cuidar pra não usar o poder de forma negativa, né? Mas a gente tem a certeza que o Ollie vai ter bom senso. Ah, bom. O Ollie é uma pessoa que tem... A gente já conversou muito com o Ollie fora de live. Tem um coração excelente, né? Que foi isso que a gente rilou? Ah, a gente rilou com a... Caraca, a skill que o Everaldo falou, cara! Gostaria só de mencionar pra Joy que o nosso gerador tá sem caminho. Cara, foi a skill que o Everaldo falou, cara. Da adrenalina, o imortal, velho. O Everaldo botou, oxe, tinha ajudado ele, dava pra lutar na Vera depois. Não é o seu dia de sorte. Trava a mira, Lolo. Travei, cara. Tava demorando. Não deu, cara. Não deu pra usar a andorinha no meio da luta, não dá, não. Ah, o Ollie disse que ele tem 87 quilos, mas ele não é gordo, ele é forte. Cara, se não fosse a skill do imortal, a gente tinha perdido essa luta, velho. O forasteiro ganhou! Mas... Espera, Erika! Deixe-a em paz. Ainda faltam duas lutas para você poder competir pelo título de melhor em Skellig. Você precisa derrotar o Einar, que pode ser encontrado lá em Faroi, e um tal de Grind, Helmsing, uma vila de Art Skellig. Boa sorte para você. Bem, tinha perdido essa... Tu viu que a gente morreu e preencheu a barra? O Ollie disse assim, ó, que ele pesa 87 quilos, mas ele é gordo, deve ser por causa do tamanho da mãe de ó. Ah, cara, então é pouquinho, cara. Pouquinho. Deve ser por conta do tamanho da mandioca do Ricardão, que é esse aqui de trás. O Everaldo disse, segura a defesa e vai no counter. Ah, mas foi na esquiva, deu certo, cara. Na esquiva eu reconheço o seu tipo de longe. Tem que ter bom senso. Precisa de ajuda? Nossa, essa Erika é muito nojenta. E o Kai disse, sem essa skill, tu morreria. Cara, a gente ia morrer, cara. Foi a skill que a gente upou há uns 40 minutos aí. É, a Joy ia dizer isso, né? Pra não usar o poder de forma negativa, né? Exato. O Ollie com grandes... responsabilidades, né? Vem uma grande missão aí pela frente, cara. O Kai diz que tem 74 e ele se acha gordo. Ah, as depende da altura, alto... né? É. Que tem a ver com IMC e tal. Né? Eu vou passar minha pistola no Lorenzo. No Lorenzo! No Lorenzo, eu vou e passar isso, minha pistola. Vai, novo boss aqui. Valeu, Ollie. Valeu pelo superchat, cara. Ollie. Mas money, jamais. Money. Jamais, galera. Jamais. Aqui é blindado em nome de Jesus. Jesus. Tá, vamos lá, Caio, cara. Caio botou, as outras lutas são level alto. Caio, agora eu boto meu... Esse deve ser o quarto da Jen. Boto meu destino no, nessa e skill aí, imortal. Esse é o quarto da Jen. A Jen, cara. Ele vai fuçar nas roupas da Jen. Não, pô. Esse aqui é nosso estoque, cara. Ah, a gente tem um monte de coisa aqui, ó. Pode vender isso aqui tudo também, ó. Ó, isso aqui a gente vai ver. Ah, a gente tem umas runas, cara. Aqui no estoque, ó. Tem a cidade do Axe. Adrenalina, ganho de adrenalina. Guarde, poder de ataque.
BV, se as tuas falas estão sendo puladas é porque não tá aparecendo pra mim. Deve estar rolando alguma coisa aí, porque eu não... Ué? Todas... Ué? Hoje eu não tô pulando muito, não. Deve estar rolando alguma coisa que não tá aparecendo aí pra mim. Tá falando coisa disse... proibida. É. Ou de repente pulei e não percebi, né? É, cara. Eu pulou de propósito. O policial honesto que toma devidas atitudes sem exageros é respeitado pela sociedade. É isso, cara. Uma das instituições mais respeitadas... Tem o seu lado bom e o seu lado ruim, como sempre, né? Tem as maçãs podres, né? Eu tenho certeza que a gente conhece o Ollie, cara. O Ollie vai ser daquelas figuras de exemplo da instituição. É. O Ollie disse... Tudo que eu falo no Superchat é real, hein, galera? Não, tudo que eu falo da Ruela do Lolo é real. Jamais, cara, jamais. Pega a roupa de gala, o Kai disse, né? Vamos pegar. No outro baú e equipa... Pra ir charmoso, vira aí. É, vamos com o gibão. É, vamos combinar. Tem que ir de gibão. Tem que ir com o gibão, pô. Mas assim, a fonte né, o Giraldão... De Jinsai de Vrias. Precisa de muita coisa pra ficar com elegância e sofisticação. Vou só dar uma pilhada aqui, né? Pegar tudo que der. Ó só, cara. E tipo, é um alambique? O que que é isso aqui, velho? Todo mundo quer provar o salsichão do Lorenzo. Eu vou, do Loreno. Do Loreno, cara. Do Loreno. Na real, assim, é inesquecível, né? Quem prova não esquece jamais. Já diria a música, né? Vamos dar uma olhada aqui. Ah, deixa eu só dar. Cadiz tem que ir com roupa de gala, de Skellig, gibão, aí não adianta. Tá, é que, tem... Caio, o Lolo tá esculhambando com o nome gibão. Tá? Mas aqui, ó. Tá aqui as roupas que a gente pegou no baú. Vamos lá. Tirar nosso set aqui. Camisa elegante, túnica de Skellig. Pode ser essa aqui? Outra. Deve ser massa aquele pão que a Gabi e o Lolo fazem. Que pão que a gente faz? Eu não faço pão. Que pão que a gente faz? Que pão? Pão? Eu nunca fiz pão. Ah, o pão de alho. Ah, o pão de alho. Deve ser o pão de alho. Mas pão. Lembrando que a gente compra pronto, a gente só assa, né? E aí, Pedro Chaves. Fala aí, Pedro. Instalar, Pedro faz assim, ó. Todos olhando na TV. Okay. O Ollie quer o anel do Lolo. Não, o anel do Lolo é meu. Mas o que não fazemos por nossas? Ai, que esquisita essa roupa. Mas o que exatamente ela é pra mim? Por nossas crushes. É, ele podia dizer por nossas crushes. Chegamos ao nível 19. Tudo bem, Pedro. Ah, o Kai disse assim, equipa marrom, Lolo, coisa feia, azul. Ah, vocês acharam feio? Vocês gostaram do Geraldão assim, cara? Não, mas tá esquisito, sim. Tá esquisito? Não gostei, parece meio não estranho. Não curtiram, cara? A Gabi não gostou também, Caio. Ah, o pão de alho. E o Lian disse, Lolo e Gabi, vocês ficam postando pão de alho, tava doido pra comer ontem, fiz. Ah, eu tenho que concordar com o Caio, ué. Ah, o Lian faz a pasta pra pôr no pão aí, é top. Aí é bom. Ah, essa roupa aí ficou mais legal. Ficou maneiro, ficou mais legal, bem mais legal. Olha só, ficou maneiro essa marrom aqui, ficou mais legal, concordo, Caio. Pãozinho de alho é bom, tudo de bom, cara. Ah, o BV queria um lugar chamado Taverna do Bulldog, que vende pão de alho, churrasco, pizza e tudo mais que então vocês tá. fazem. Taverneiro, ô taverneiro, vem aqui, ó, consegue aqui um pão de alho aqui, por favor. Ah, é. Valeu. E uma cerveja, por favor. Vamos pedir, cara, vamos pedir. A gente não pegou o set todo? Não, a gente tinha que pôr o set todo. É, tipo, até não, cara. O BV que gosta de azul não curtiu a roupa. Ué? Ah, o Ollie quer comprar um Play 4. Ele não vai comprar agora pra não atrapalhar os estudos. Ah, pior, né, Ollie? Agora que tu conseguiu o que tu tava procurando, dá uma focada nisso e depois... Ou, tipo, compra pra jogar muito nos finais de semana, mas seja bem disciplinado, né? É... E equipa o set todo, senão ela vai ficar pé da vida. Não, já equipamos aqui. Faltava a calça, né? Pra combinar com a nossa... Olha de respeito, ó. Calma, o Christian diz, já pensou se o Ollie for ter que motivar seus companheiros de farda? Igual ele motiva seus companheiros de equipe no Apex. Ele vai falar pro cara, ó... Não, no, perdeu. Não, é, não entra nessa parada, você vai morrer, você vai morrer. Yuri disse, é igual a roupa que ele usa em Sintra na série. Legal, né, cara? Maneiro, gostei. Aliás, vocês estão animados pra segunda a temporada da série? A bota também. A bota também, cara. O BV de Lolo, você fez esse overlay? Fez em que programa? Cara, a gente fez Photoshop, a gente faz no OBS, né? Mas a gente fez vários elementos no Photoshop, né? E no Adobe.
No Adobe Photoshop. Photoshop. Mas no outro também de animação no... Ah, algumas coisas a gente faz no After Effects. No After Effects a gente faz... A gente não, né? O Lolo faz. Eu não sei usar muito. O máximo que eu faço no After Effects são legendas. Boa, Caio. Colocamos aqui a bota. Essa aqui, né? Essa aqui, né? Estamos com o set completinho, né? Essa aqui. O resto é o set do gato, né? Ou quer botar a sandália? Não, botar a bota, né? A bota. Ah, o BV perguntou quanto tempo que demora editando. Depende o quê? Depende o quê, né? Tudo é bem demorado. Tudo. Principalmente no After Effects. É tudo bem demorado. No After Effects é demoradinha a coisa. Dá trabalho. É, né, depende o que tu tá perguntando. Se é essa... Esse... Que fica passando as tipo, transições. A transição. Demorou um tempinho aí, né? Olha aqui esse porco, ó. Isso aí. Olha que maneiro. Essa turminha aqui é. O irmão do Geraldão tá tocando o violãozinho aí. Eu sinto falta dos emotes pra tipo ele dançar agora, fazer uma paradinha aqui. Podia ter mais que isso aqui. Ah, tipo vídeo de games e séries. Bah, o vídeo de games e séries é um dos mais trabalhosos. Por quê? A gente faz toda a pesquisa pra saber o que, que vai ser lançado. Vou ver o que, que a gente tá mais esperando. A gente tem que analisar o que, que nós dois estamos querendo jogar ou assistir. A partir disso, a gente confere em todas as documentações, datas e tudo pra... Eu sei. Eles contam histórias novas sobre você todos os dias por aqui. Procurando por um lugar na mesa? Vou ficar bem. Só queria conversar. É, e tem todas as legendas, né? Só que as legendas já dão trabalho que a gente tem que fazer uma por uma, né? Daí a gente faz toda a edição e tem tudo pós-edição. Aí são legendas, aí a gente coloca as imagens. Tudo isso dá muito trabalho, né? Eu diria que, por exemplo, o de filmes e séries do começo até o fim demora uns 2 dias, mais ou menos. Dá um bom tempo. É esse. Que cheiro delicioso é esse? Pegar a sandália mesmo, é a sandália. É a sandália, cara. Então vou dar uma olhada lá. Qual o comentário que não apareceu pra ti aí, Wally? Ah, o do Bruno? É, pra mim também não apareceu. Também não apareceu, acho que apareceu só pro Bruno, cara. É, e não escreveu nada. Essa, deixa eu dar uma olhada só na sandália então, cara. Deixa eu ver aqui primeiro. Obrigado. Super 11 ou Super 8, Gabriel? É o do Spielberg, cara. Quanto tempo de edição e de pós-gravação? Ah, BV, tipo, eu tiro sempre um dia pra fazer. Mas acho que, assim, dependendo do tamanho do vídeo, um vídeo de 4, 5 minutos dá umas 3 horas, mais ou menos. É. Mais ou menos. Se tem um volume grande de pós-edição, aí vai por aí, né? É. Mais ou menos isso. É, o Jazz botou editar, é punk. Tem que amar editar pra ter um canal. Senão a pessoa pagar o editor pra fazer. É. É, a gente aqui, a gente faz todas as etapas do canal, absolutamente tudo. Então, qualquer animação, qualquer thumbnail... Cara, o thumbnail demora um tempo do caceta pra fazer. É. Parece um negócio bobo, tipo, é a capa do canal. Putz, demora um tempão, é sempre o Lolo que faz. E demora um tempão, a pessoa tem que... Tipo, a gente sempre, tipo, faz do zero tudo nosso. Se tu for ver, nenhum dos nossos thumbnails é nem parecido com o de ninguém. A gente realmente para, pensa no que a gente quer fazer com aquilo e cria do zero, assim. Eu não achei que tu pudesse... Qualquer letra que tu escolhe, qualquer cor que tu põe, qualquer edição que tu faz é muito demorado, né? Então, por isso que a gente, por exemplo, domingo não faz live. É o dia que a gente faz thumbnails, que a gente faz a organização da semana, que às vezes a gente grava, que às vezes a gente edita, que, entendeu? Tem que ter um dia pra reorganizar tudo. Porque se a gente, por exemplo, com as lives, acaba não sobrando tanto tempo assim pra fazer as outras coisas, né? Não vejo alguém do continente. É, o Wally disse, mas pode falar, eu sou um ótimo motivador do Apex. Vai ter Apex sexta, hein, Wally? Queremos ter um apoio lá, cara. Dá aquele apoio moral, né? É, mas no áudio não dá, porque são regras. Vocês não vão querer comer meu fígado. É, o pessoal já reclama que a gente não abre, ó. É que tem gente já pedindo pra entrar também, eu tô dizendo não pra todo mundo. Foi só uma quebra rápida de regras. Edição dá trabalho, vai, edição dá trabalho pra caramba, né? E vou te falar, como a gente não era dessa área de gravação de vídeos, de edição, a gente fez curso pra tudo, assim, a gente passou, antes de abrir o canal, a gente ficou uns 6 meses, 8 meses, preparando, só né? estudando como editar, como fazer thumbnail, como nananã, tipo, a gente aprendeu a usar o Premiere, o Photoshop, o After Effects, né? Guarda aqui. Gabriel disse... Ai, não sei, não. Como é que é?
Ah, eu não sei não, é da minha época, é um anime de futebol. Eita, cara, será que pulou também o do Gabriel, é, cara? Mas que tu é motivador oficial do canal, isso é verdade. É porque já a gente conhece. A gente conhece o Wally, que ele sabe que ele brinca bastante. Nossa, cara, mas ele apoia muito o canal. Apoia muito. E não é só financeiramente, que o Wally também nos ajuda muito financeiramente com o Superchat, sendo apoiador. Mas sendo um querido. Mas sendo muito gente boa também, exato, cara. Exato. O Lian disse: Gabi, vocês usam qual programa pra editar? Depende. Pra editar o vídeo, Premiere. Ele precisa é o Premiere. Você fala como se tivesse alguém em mente. Em grande parte, os problemas de Skellig são uma consequência da cidade não ser uma monarquia hereditária. Qualquer emergente pode virar rei e destruir o legado de seu predecessor. Ser o rei das ilhas é uma posição mais simbólica. E isso também deveria mudar. Um líder forte que detém poder de verdade é disso que precisamos em tempos como estes. E aquele olhar, né, cara? É, aí, por exemplo, os thumbnails o Lolo faz no Photoshop, as legendas e tudo a gente faz no After Effects. Vou nessa. Boa noite pra todos. Boa noite, Everaldo! Valeu, Everaldo! Tamo junto, cara! Valeu demais! Valeu pelas dicas aí, pela presença. Muito obrigado pelo superchat, Everaldo. Tamo junto, cara. Olha lá, o Everaldo, nosso boss da live. Nosso boss da live! Tamo junto, parceiro. Valeu, cara. É uma gratificação enorme quando acaba. Exato, Jazz. O Jazz mesmo é muito querido fazendo melhores momentos, tipo, faz uma homenagem que a gente realmente reconhece muito, assim, que a gente sabe que deve dar um trabalhão, né? É muito legal, cara. Lado errado, ó, pra subir o elevador. Ah, já fomos a pé, cara. A Olian usa o Shotcut. Ah, que ele usa pouco no Photoshop, né, cara? É, o Premiere é pesadão. Bah, pesadão pra cacete. Se tu abre o After Effects e o Premiere ao mesmo tempo, Jesus. É. Tem que fazer o sinal da cruz, porque é punk, né? Photoshop foi uns quase 2 meses de curso, cara. É. A gente fez antes do canal, né? Olha, caraca, velho, de novo o bicho tá trocando hoje sozinho, cara. Tamo na taverna aí. É só pra trazer mais uma cerveja manteigada. É, cara. O Lian disse anime de futebol, tem um super campeão e agora tem o campeão Tsubasa. Ah, o capitão Tsubasa, né? Eu vi esse aí, cara. Não assisti, cara. Eu vi que a galera tava comentando. Claro, né? Que pode recomendar anime. Ah, Super 11 ou 8, cara. Não... Ah, o anime eu não vi, não. Ah, o Oli tá vendo o Boku no Hero. É, ele tá curtindo, né? Dr. Nossa. Stone também é bom. Outro anime é Dr. Ah, tá, isso que o Lolo falou. A Jazz tá fazendo suspense, cara. Não vai revelar os games do próximo. Ah, boa, Jazz. É, o Gabriel botou. O Boku no Hero é brabo. O Yuri disse que a roupa tá igual. Ele usa o... Ah, tá. Que tinha falado, né? Só pro 2022, né? Próxima temporada. Bom, vou botar aqui. Tal me apresentaria. Que tal me apresentar? Este é meu amigo Geralt. E esta é a Birna, a viúva do nosso querido Bran. A rainha mãe. Prazer em conhecê-lo, Geralt. Perdoe-me. Infelizmente, em um dia como hoje, não posso me dar ao luxo de cair no velho costume de ter longas conversas. Que bela roupa. Você está elegante. Obrigado. Você está fascinante. Senti falta dessa sinceridade. Fico feliz por estarmos aqui juntos. Bom, vamos encontrar o crack, né? Deveríamos socializar antes que todo mundo fique bêbado. Depois disso, não vai dar pra conversar com ninguém. Boa ideia. Não sei o que o crack quer, mas quando nos encontrarmos com ele, melhor estarmos com a cabeça fresca. Não vou beber. Pra que entorpecer meus sentidos quando estou em companhia tão agradável? Você planeja me elogiar a noite inteira? Ela pegou. Planejo dizer o que penso. E ela meio lendo a mente dele, meio... Putz, o pior é que é o seguinte, o que eu sinto do Geraldão é que ele gosta da Kira, ele gosta da Triss, mas ele tem uma verdadeira loucura pela Yennefer, né? É, isso tipo, é verdade. Ele chega assim, meio, ai, meu amor. Tipo, ele não consegue se segurar, assim. Com as outras ele flerta e tal, mas com ela é uma coisa meio incontrolável, assim, ele fica louco por ela, né? É verdade, cara. Ah, tá pesquisando um PC melhor, peças, é, vou te dizer. Por causa do dólar, né, cara? Tá muito caro, né? A menina mais bonita do The Witcher. Pega ela, Geraldo. Bebê... Putz, eu achei ele, que é top. Cara. Falou, Wally. Falou, Wally. Valeu por vir aí, Wally. Tamo junto, Wally. A próxima valeu vez... Demais. Wally, descansa aí. A próxima vez vai ficar mais, pô. É. Saudades da época que o Wally ficava a live inteira, né? É, cara. Mandei um shade mesmo pro nosso policial favorito. Olha o Cusco. Quem está aí?
Ah, o Link ia fazer live de Fault no canal dele. Ah, maneiro, cara. É, a placa de captura é importante, né? Geralt, tem uma coisa que eu queria perguntar para você. Tem que sair com estilo... Como você decidiu deixá-la crescer? Não sei direito. Devo confessar que combina com você. Ah, ela gostou da barba, cara. Espadas nas costas. É. Vocês querem ver o unicórnio, pô? Essas músicas são muito Lady Jennifer? Um velório animado, né? Saudações, Arnivald. Meu acompanhante é Geralt de Rivia. É uma honra. É, prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo também. Os hóspedes não decepcionaram. Eles vieram para se despedir do seu rei. Vieram para ver os candidatos à coroa. Queríamos falar com Krak e Ankrait. O burgomestre virá em breve. Ele reservou um lugar de honra na mesa para você, bem ao lado de Ser e sua filha. Acompanhe-me, por favor. Vamos junto então, cara. Tá ligado, Kaia, tá ligado. Nos colocaram aqui. Fui eu que pedi. Queria ter a chance de conhecer um bruxo tão famoso. Nos encontramos, não se lembra? Isso foi eras atrás. Hielmar e eu éramos crianças quando tu visitou o nosso pai. Mas devia conhecer seus colegas de banquete. Permita-me essa questionável mulher. Este aqui é Halbjorn, filho de Holger Mão Negro. Lugus Todo Roxo, primogênito do Lugus Maluco. As aquele roupas. Ali se empanturrando de bacalhau seco é o Otrigan. Aí, cara. É, velho. Qual é o seu nome? Desculpa, eu esqueci. Ou vocês são filhos de burgomestres? Vou perguntar o nome dela, então. Ó. Desculpe-me. Recordo-me do nosso encontro anos atrás, mesmo. Mas não me lembro do seu nome. Ceres Ankrait. Krak, pai dela, e o irmão mais velho, Hjalmar, chamam ela de Águia. Filha de burgomestre, muito benefícios o traz pra ela. A Ceres está com inveja. Porque aquele de nós que realizar o maior feito será coroado rei. Todo mundo sabe que essas proezas são uma palhaçada. Nossos pais escolherão quem usará a coroa. Sobre o que você acha que eles conversaram com o Krak? Você fala assim porque não tem força e habilidade suficiente. Lembra-se de quando o Hjalmar desafiou todos nós numa corrida ao topo da colina? Você não foi com a gente. Enquanto ele fincava o machado na madeira do cume para marcar a vitória, você aquecia esse corpo franzino perto da fogueira. Tive meus motivos para não participar. Mas eu teria ganhado daquela vez, assim como ganharia agora. Agora que você mencionou ele, percebi que Hjalmar não está aqui. É, o cara não tá aí, né? Meu irmão trilha seu próprio caminho. Mas sobre a corrida, por que não repetimos ela? Estou disposta a desafiar todos vocês, incluindo o bruxo. Se eu chegar antes dele no topo, atrevo-me a dizer que isso seria uma proeza, hein? E aí, topam? Se o bruxo aceitar... Geralt? E aí? Vamos fazer, né? Só pela brincadeira, né, claro. Cara? Fala aí, Bernardo e Vicente! Aí? Salve, meu querido! Tá salvado aí! Seja muito bem-vindo, cara! Ao Gabriel, saudade da época que ele jogava videogame na casa com os irmãos, na casa do pai dele, cara. Agora virou uma questão de ódio entre ele e a mãe. Ainda tem a função da quarentena, né, meu querido? Tudo isso aí vai passar uma hora, cara. Vai se normalizar. É, as coisas vão ficar mais suaves. Assim esperamos, né? Vamos participar, cara. Vamos participar. Vamos entrar na brincadeira, né? São as regras. Ganha quem conseguir arrancar o machado do Hjalmar do topo de madeira no topo da colina. Quem sair da rota, perde. E eu aqui pronto pra vomitar de tanto tédio. Vamos. Vai que estúpidozão também. É aquelas brincadeiras no meio da festa que todo mundo acha que vai ser uma brincadeira agora. Vai que vai dar ruim, que a galera já bebeu, já, né? Né. Chegamos. A partir deste local, você terá que chegar ao topo daquela colina. No cume, você verá um topo de carvalho com o machado de Hjalmar cravado nele. Ganha quem arrancar o machado do toco primeiro. Estou pronta. Comecem quando eu tocar a corneta. Ah, meu Deus, isso vai dar muito ruim. Quem que é a mãe de quem, louco? Mais rápido! Tempo de madeira. Vamos, pô. Corre, Lolo. Tem que conseguir. Quase. Quase que eu vou errar. Lembro do Horizon do caminho. Caraca, sério.
aprovação, né? Vamos! Tá certo isso aqui, né, cara? Tá certo, né? Vai, esperamos que sim. Não, acho que sim. Tá com muita cara de seu caminho. Vamos, Geraldão! O que é maisena, Gabriel? Que isso, cara? Vocês estão tudo doidos no chat, cara. Você é o mais inteligente, humilde! Sério, meu! Aí, pô. Ganhei, mas só por um 3. Não existe isso. Existe ganhar e existe perder. E eu perdi. Melhor voltarmos para o velório. Vamos. Ai, tipo, até tinha me esquecido que era um velório. Com esse clima meio festinha, não, assim, né? O cara decretou que ia ter bastante... E aí, William Santos, melhor game da geração. Cara, jogaço. Cara, tem que dizer. Realmente é um... jogão, cara, jogão, né? Não é só o teu, Gabriel, o corretor geral aí dá umas bloqueadas, né? Cara, mas não, assim, mas hoje o Geraldão acabou encontrando a Yennefer e começou pode a contar a parte da história, um muito sucesso. Top. Não prestei atenção em vocês, quem ganhou? Perdi. Perdeu para um bruxo, minha águia. É provável que isso fosse acontecer com qualquer um de nós. Chega de conversa furada, vamos beber! É, eu não, pô. Eu não vou beber não, cara. E aí? Não sei, cara, não sei. Vamos beber. Vamos beber, agora quer beber, então bora beber, cara. Passem o hidromel e uma caneca para o homem. Ao Bran, que não lhe falte nada do lado de lá. A minha bela companhia. Qualquer... qualquer oportunidade de dar uma pedrada. Infelizmente, chegou a hora de irmos embora. Sério? Sim, precisamos conversar, mas não aqui. Você vai descobrir tudo atrás daquela porta. Então bora. Precisamos conversar. Não sei. Por causa daquele fume, um vento no cume bate. Vem a chuva fina, salpicos no cume caem. Ela transformou umas em maisena. Merda. Isso aí, cara, que festa boa, hein? Olha só, tem uns malucos até que já estão dormindo aqui, ó. O que você viu? Cara comendo. Cachorrada no meio da comida. Isso aí. Tem uma galinha ali, ó, cara. Que ainda está viva, né? É. Mas sabe-se lá daqui a uns 20 minutos. É. Não é como o meu resto, que não serve pra nada. Esse sim é másculo. Olha só, cara, esse assado aqui, ó. O cara tá com cachimbo. É, e a festa tá rolando, cara. Pessoas decentes. Vamos lá. Só ficou todo vamos lá. Por que você está aqui? Vamos com ela, então, cara. Vamos com ela. Mas tudo parece meio úmido, né? Permitam-me apresentá-los a Geralt de Rivia, um bruxo. Geralt, estes são o burgomestre Donaran Rindar e o burgomestre Lugos, o maluco. Chamar Lugos de maluco é um insulto aos doidos. Ele não passa de um fornicador de cabras como qualquer um. Me chame de fornicador de cabras mais uma vez, que eu arranco sua cabeça fora, enfio numa lança e mijo pelo buraco de sua garganta. Meu Deus! Que gratuito. Hora de resolver isso. Aqui e agora. Calma, rapaz. Ah, você me assustou de verdade agora. Caguei nas minhas melhores calças. Guarda isso antes que você acabe se cortando, imbecil. Caraca, mas... Calma. Ou vão resolver isso lá fora ou calma? Não, calma. Tá, Gabi... Gabi mais calma no The Witcher. Achei que o povo de Skellig desse uma trégua nos banquetes. Conheço os costumes sagrados, mas Lugos precisa saber que não deixarei ele saquear minha ilha de Rindar até não sobrar nada. Você não assusta ninguém, Donar. Logo dou uma passadinha lá para comer suas sacerdotisas, beber nas suas canecas e cagar nas suas mesas. Nem sei que só pensa nisso. O imperador adoraria ouvir sobre sua briga. Eita! Sua majestade imperial será muito bem-vinda se nos visitar. Ele que navegue até aqui. Não temos medo dos soldados negros. Pilhar vilas litorâneas é uma coisa. Declarar guerra contra o império é outra. Essa aí é tagarela.
Vai mexer no seu caldeirão e estourar bolha, sua bruxa. Caraca, sobrou até pra ela. Porra nenhuma. Você foi longe demais. Ah, agora você foi agora, vacilando caramba, agora pô. Agora minha paciência acabou também. Quer saber, Lugos? Acabei de perceber que estou pouco me fudendo para as suas regras sagradas de hospitalidade. Até que enfim, um pouco de diversão. E eu aqui, pronto para vomitar de tanto tédio. Vamos lá, seu anormal. Mostre do que é. Você vai morrer. Você vai morrer. Vai ter brigas acontecendo. Agora você vai morrer, seu vacilão. Falou da nossa Yen. Que isso, cara? Calma. Vá no meio de todo mundo. Yen no braço. Ah, o Jazz gosta desse núcleo político, né? Maneiro, cara. Lucas maluco. Que isso, bebê! Ah, o Kai botou level alto. Você vai morrer, cara. Também acho que esse velório tá muito animado. E o que a gente botou? Deixava ele se resolver lá fora. Agora a gente dá uma porrada nele, véio. A gente resolve a parada aqui. Tá boa, palhaçada. Toma, seu lixo. Que isso, cara? Onde você ouviu isso? Os druidas conseguiram conter a mão. Toma, seu lixo. Quase, né? Caraca, velho. Que isso? Ele temia a ira de Mordofreya, foi isso. Não é o seu dia de sorte. Seu lixo. Caraca, parou de tomar dano, velho. Agora foi. Agora foi. Hein? Lixo. Aí, cara. Ficou com a perninha aberta, cara. Caiu com a perninha tremendo. Satisfeito? Você me pegou de jeito. Que surra! Ainda estou vendo estrelas. O cômodo tá girando que nem banheira furada em furacão. Então podemos deixar assim. Logo que você pedir desculpas a essa dama. Ela sorrindo. Fique chateada comigo, senhorita. Tenho uma convicção profunda de que feiticeiras são necessárias. Nariz vermelho, tanto sou. Não me ofendi. Deixe para lá. Assim que eu gosto. E quanto à surra, é o que os homens fazem mesmo. Me dê sua mão, bruxo. Quero apertá-la. Essa vale a pena. Que louco, né? Bruxo, tome um trago comigo para provar que não ficou... Ah, também não vamos a tanto. É, cara, me visite de vez em quando. Eu insisto. Joron vive falando sobre trazer um bruxo para lidar com aquele farol assombrado. Faça-me um favor. Encontre-se com ele para beber na taverna perto de Erimbjorn. Daí tu vai estar a pouca distância de mim para que possamos tomar algo mais forte. Beleza, nosso cara. Nosso próximo encontro. Um prazer, cara. Ganha nosso respeito. Vamos tomar um trago juntos. Ah, mais ou menos, né? Bem mais ou menos. Não há nada de errado em tomar uma bebida em boa companhia. Devo lembrá-lo de que temos assuntos importantes. Ele já se perdeu, cara. Assuntos que demandam raciocínio claro. Não esqueci. Beba como luta e nossa diversão será garantida. Albrecht! Já tirou uma garrafa do bolso, cara. O maluco e sua loucura. Pronto, ganhamos um contrato aí. Com licença, precisamos dar uma volta, conversar com alguns dos outros convidados. Eita! Meu Deus! Foi quase isso aí. O Bulldog quase fez uma bobagem. Foi quase derrubando as chroma key. Quase derrubou tudo. Geraldão comeu, bebeu, brigou e agora tá indo aqui... Fazer sexo, né? Com a Yenny. Um check. Defina uma noite boa, cara. E agora? Agora fazemos uma visita ao laboratório do Arminho. Não sabia que tínhamos sido convidados. É porque não fomos. É, vamos, pô. Imagino que o Arminho não estará lá, correto? Isso mesmo. E qual é a finalidade da visita? Estamos procurando um objeto. A máscara de Ouroboros. A máscara de Ouroboros. Dela. Bom, então, vá até a oficina de Arminho.
Talvez tenha alguma coisa pra lutear aqui. Por que precisa dessa máscara? Eu direi quando for a hora. Aquela piadinha bem maneira, bem marota. Correto. Deixava eles resolver lá fora. É, cara, resolvemos na porrada aí. Vamos lá, só ver se tem alguma coisa aqui. Ah, tá bom, né? Vamos seguir com a Enya aqui. Pois não? Pois não? Calma, querida. Tô indo, pô. Calma, queridinha. Tá. Aí. Vamos. Ah, aqui vai ter coisa. Bom, muito bom. Caraca, está se atolando de coisa, velho. Metade disso aqui a gente não vai nem usar, mas tudo bem. Metade é porcaria, mas não dá pra vender? Ah, tem umas coisas que dá. Um monte de coisa aqui, cara. E que tu viu umas coisas no Discord do chat geral que nem te alonga. que foi, Jazzy? É, o bebê vai dar um silence nela, que ela fica spamando. Pois não. É, pois não. Cara. Tá fludando aí o áudio. Linho. Ouço passos. Ó, tem gente vindo aí, ó. Shh. Guardas. Esconda-se atrás da tapeçaria. Pardaste o rei. Mas os torninhos gorjeiam. O que as gralhas fazem? As gralhas grasnam. Esse é um viajante. Os silgos trinam e os grows piam. Mas os pavões chiam. Os falcões bradam, as cotovias trilham e as pombas arrulham. É só isso. E os rouxinóis? Rouxinó. Os rouxinóis lamentam-se. Sabe que eu tô total sem assunto, cara. Ô, Geraldão, é hoje, hein? É hoje, hein? É hoje. Ah, o Jazz falou sobre spoilers. É, essa foi uma questão... Ah, nem... Uma treta aí que rolou, foi. Mas acho que a gente tem que superar isso aí, né? Já, acho que é algo que já foi, já passou. Adultos. Exato. Ela só na risadinha, né? Bora! O que tu não pode fazer aí? Não sei, acho que eu tentei que chamar que tu o. Tá fazendo, tentei chamar meu? O carpeado sem querer. Eu acho que não ia fazer muito sentido mesmo. O bebê quer saber se não existe uma magia para ficar invisível flutuar. O Harry Potter tem. Harry Potter tem, cara. Tem uns abracadabra lá. Manto da invisibilidade. As surpresas não acabam nunca. Está vendo os cornos? É meio difícil não ver. São espiões do Arminho. Uma indicação de que estamos perto do laboratório dele. Também sinto uma aura mágica muito nítida. Venha, tem uma beirada do lado de fora dessa janela. Vamos passar por ela. No The Witcher? Olha, em princípio acho que não, né? É que ele só tem um monte de poção que ele usa para várias finalidades, né? Olhos e tal, né? Ele não é bem um feiticeiro, né? Já olha só a vista. Feias na vida. O romantismo de Geralt de Rivia. Caraca, lá onde ela foi, velho. Tipo, é. Ok. Ela é uma feiticeira. Ah, o Jess tá dizendo que ele vê muitas séries e tal, e ele respeita muito pra não contar e tal, né? Que acho que é uma obrigação, é um dever. De não dar spoilers. É, essa é uma questão que já deu treta, a gente também nem quer voltar no assunto, mas... O negócio é o seguinte, acho que tudo já respeito, foi conversado, né? Todo mundo... Acho que em algumas situações a galera sem querer fala, acho que não é por mal e tal, e é isso, é passar pra frente agora esse assunto e pronto. Bora. É incrível como um passatempo pode deixar um homem misterioso e fascinante. Especialmente um druida. Deve ser um verdadeiro amante da natureza.
Explore o cômodo misterioso usando seus sentidos de bruxo. Aquele, né? Bicho empalhado, odeio bicho empalhado. Nossa, odeio. Aqui, ó. Então essa aí vai pra Gabi. Nossa, odeio bicho empalhado. Dá uma sensação horrorosa de que, sei lá. Nossa, detesto. E aí, pô, não dá pra interagir com isso aqui? Sei lá, tipo, deixa o bicho descansar, sei lá. Se visse isso na floresta. Tinha um em cair, morrem. Faça-me o favor. Comentário dela, cara. Vamos lá, o que, que tem por aqui? Ó, aqui, ó. Uma bacia de água. Para a teleprojeção, um reflexo do Arminho aparece na superfície e as pessoas falam com ele. Tá. O que mais? Chamos. Ai! Você está bem? Me cortei. A porta está trancada. Coisa estranha esse. Ai! Os animais estão vivos. Ih, não tava empolhado coisa nenhuma. Caraca, velho. Tá cheio de urso aí. Cada vez mais perto. Por todos os lados. Ah, já mete uma magia, hein? Cadê ela, cara? Ele tá viajando, velho. Ela vai morrer, cara. Ah, o Gabriel disse que ele acha que ele sempre foi o mais diferente entre os irmãos. Enquanto ele jogava Monster Hunter lá no lançamento, ele só ficava olhando e escrevendo. Mas, Gabriel, o legal é isso. Cada um ter seu jeito, ter suas preferências e todo mundo ser respeitado por isso. Tem gente que gosta de jogar, tem gente que gosta de ler sobre, tem gente que gosta de discutir sobre, tem gente que... Enfim, cada um tem que ser respeitado do seu jeito, isso que é mais importante. Não é que todo mundo tem que ser igual. Mesmo sendo criado na mesma casa, do mesmo jeito, cada um tem uma personalidade diferente, né? Temperamento diferente. E aí, pô? Tá bom. Tá viajando aí, cara. É, ficou meio mal. Aí, cara. Tinha que fazer que nem no jogo de terror. Lembra que ele fazia... E daí segurava, assim. O que está havendo? Você estava tendo alucinações. Ficava correndo para cima dos animais do Arminho, bradando a espada. Tive que te acalmar. Ah, não tinha bicho nenhum. Não, pô, ele estava viajando, cara. É, deve ter sido engraçado. Ou nunca mais falaremos disso. É, nunca mais. Ah, bom. Você se importa se a gente nunca mais falar disso? De forma alguma. A risada dela é melhor. Aberta. Seguiremos em frente assim que você tiver coletado troféus da sua matança. É, cara, diz aí, Caio. Tá loucaço, velho. É, Geraldão full crack, vá. Tá. Vamos até a oficina. Vamos continuar aqui, né? Agora a Yennefer, tipo, vamos conversar sozinha. Melhor não, tá, tipo, já com uma agenda pronta. Ela já tranca aí, pô. O laboratório do nosso querido druida. Temos que vasculhá-lo inteiro. A máscara de Ouroboros deve estar aqui. Onde será que tá, cara? Vamos dar uma pesquisada em tudo. O mundo fantástico, né? Dos insetoides. Plantas. Opa! Uma espada na pedra. Essa coisa está implorando para ser tirada daí. Vamos lá, reator. Você não viu que ela não está na pedra? Ela só está apoiada aí com o torno. Ok. Até parou, né? Vergonha. Um okay, laboratório digno de um alquimista do Império. Esse Ele livro. Também gosta de ler por diversão. O Cadáver de Novigrad, de Sasha Hadi. Conto sobre a caçada selvagem. Os moradores das ilhas acreditam que as assombrações velejam em uma embarcação gigantesca feita de unhas de homens mortos. Pinhas. Por essa eu não esperava. Uma pinha fêmea bem grande. Olha aqui. O crânio de uma criança. O Gabriel dispensa nos principais estereótipos de irmãos. E coloca em quatro pessoas. Resolvido, esses são meus irmãos. É, essa aí é a família dele, pô. É.
Parece que o Arminho coloca alguma coisa na mão da estátua. Tentar colocar o crânio. E aí, estátua? Que tal um crânio? Acho que você não é um príncipe indeciso. Tentar a pinha. Que tal a gente tentar com uma pinha? Engraçado. É, um pouquinho estranho. Nada. Tá, vamos continuar procurando, então. Preciso de mais alguma coisa. Melhor dar uma procurada. Tá, a gente ainda não olhou tudo aqui, né? Olha só. Uma cabra entalhada em madeira de tilha. Dedicatória para o tio Arminho. Um artesanato da Ciri quando pequena. É disso que ela o chamava quando ele era seu instrutor. Aqui tem outra. Hidromel. Hidromel triplo feito pelos anões. Aí dentro, o que é no fogo? Só o fogo para extinguir. Aqui, ó. Um cachimbo. Parece que Arminho trouxe tabaco de verdade para cá. Tem alguma coisa também. Correspondência uma de Arminho. Que contém o sinete do Arminho aos druidas, avisando-os sobre você. Aquela manipuladora insolente. Eita, cara, falando da Yennefer, né? Irmãos druidas, estejam avisados que uma feiticeira chegou ao ar de Skellig. Seu nome é Yennefer e ela vem de Vengerberg. Sei que são imunes aos charmes femininos e não deixarão uma bela saia anuviar os seus pensamentos. No entanto, aviso-lhes que não devem deixar se levar pela sua inteligência e elegância. Eu conheço Yennefer. Não conheço, no entanto, o verdadeiro objetivo de sua estada em Skellig. Não vejo motivo para perguntar-lhe diretamente, pois Yennefer é conhecida pela sua astúcia e eloquência. Devem lembrar-se de que esta não é nenhuma feiticeirazinha de quinta categoria. Essa é uma pessoa que senta à mesa dos governantes do Norte e que recentemente tem trabalhado com o próprio Imperador Nilfgaardiano. Né? Ela é familiarizada com as cortes de todo mundo e possui uma habilidade de manipulação que o mais astuto diplomata invejaria, né, cara? Yennefer demonstrou um interesse nada saudável pelo local do cataclismo que estamos tentando estudar. Não lhe dei permissão para que se aproximasse. Mas aviso para que fiquem de olhos e ouvidos atentos mesmo assim. A feiticeira de Vengerberg é teimosa e uma boa manipuladora. Eu sei que no passado seu caminho e o do Krax se cruzaram. Suspeito que ela usará essa velha amizade para alguns dos seus propósitos. Qual, no entanto, tentarei determinar. Quando eu souber, informarei a todos vocês em uma carta futura. Ah, tá todo Arminha. Mundo de olho nela. Todo mundo monitorando a O conspirador Ian. Sem vergonha. Bah, Jazzy. A cor desses Xiaomi são coisa mais linda. Que muito coisa legal, mais né, linda. Cara? Ele mandou duas cores. Nem sei te dizer. Até olhando de novo, tô até com o celular aqui. Olhando de novo até, vamos mostrar pro Lolo aqui. Ele é um dos únicos druidas que usa uma varinha. Muito legal, né, cara? Olha aqui o roxo. Ah, o roxo é espetacular. E olha o cinza. Maneirão, cara. Eu achei o roxo mais lindo que o azul forte. Eu achei esse roxo meio azulado, assim, ou o cinza, tipo... Olha só. Espetaculares. Qualquer um dos dois espetaculares. Tem até as esferas de influência ao longo dos séculos. Desatualizado. Maneiro, né, cara? Eu adoro mapa também, né? Vamos lá, então. Vamos tentar botar outras coisas na mão aqui. Vamos tentar outra vez. E aí, agora a gente tem a caneca de hidromel, né? Que tal uma caneca de hidromel? Sendo ou não uma estátua, todo mundo precisa de um trago de vez em quando. Parece que funcionou. Ele fez um clique na hora, né? Ali a porta. O Arminho gosta de se divertir às custas dos outros. Boa! Suspeito que a máscara estará aqui. Tá. Sendo estátua ou não, todo mundo precisa de um trago de vez em quando. Auto andou de skate, cara. Com os irmãos. Eita, quem tá lá? A máscara e olha só quem tá lá. Mano. Vamos nessa então, né, galera? Vamos nessa. É isso. É um troll, né? A máscara de Ouroboros. Do Crash. Conseguimos. Precisamos voltar logo ao banquete antes que... Caraca, bora lá então, hein? Não restará nada. Elemental da Terra. Vamos, toca magia aí, pô. Calma, tá tirando.
Andou pela primeira vez de skate com os irmãos, ladeira abaixo, capotou. Eita! Tinha virado Sonic. Não é a tua opção de escolha. Esse é o outro modelo mais caro. O que ele quer é o modelo mais em conta, o azul claro. Que é lindíssimo também, né? Toma! A beleza desses celulares é um ponto fortíssimo. Assim, tá? Geralt, ouviu isso? Senti o cheiro. É gás. A grade ainda está fechada. Tenho que pensar em algo rápido. E aí, velho? Procure e volta por um jeito de escapar da armadilha. Caraca, velho, onde é que é mesmo? Calma. Você vai morrer. O maldito druida nos envenenou. Esse vapor é letal, só temos alguns... Calma. Teletransporte é pra fora daqui. Pense algo rápido. A primeira coisa que vier à sua mente. Vamos focar e morrer. Não! Droga, eu quero te beijar, Ariel. É. Segura firme. E deu certo. Que ele abraçou ela, né? Imagina, vamos sufocar e morrer. Tipo, a meu gente Deus, vai não. Morrer! Tá errado! É pedir a dar schlick na hora, né, pô? Esse host tem a melhor bateria em 2020. Ah, 2 dias e meio, caraca! Caraca, Jazzy! Top! Ah, bonitão, cara, o roxo bonitão. É. E aí? Aí. Ela é muito poderosa, né? Droga, rasguei meu vestido. Peraí, vou consertar. Você sabe costurar. Faça-me o favor. Vou enfeitiçar uma agulha. É. É só uma feiticeira tipo, de quinta favor, agora. Acho que vou perder meu tempo. Eu não me importaria em assistir. Ah, mas ele é muito gado. A noite inesquecível. É aquela noite que o Geraldão não vai esquecer nunca mais. Exato. Cara. Talvez ele se ferre no fim do jogo, talvez, né? Mas é isso, mas cara. Mas acontece, né? Comeu, bebeu, lutou, apanhou, fez coisinha. Pães e queijos, né, amores? Kraken Kraid perguntou sobre você. A gente saiu para tomar um ar fresco. Os candidatos ao trono se apresentarão muito em breve. Agora ouça minhas palavras. Não existe maior ato de coragem que enfrentar um monstro amaldiçoado por homens e deuses. Tamo junto, revista. Seja muito bem-vindo. Valeu, seja muito bem-vindo. Isso da deusa. Palavras de uma beleza incomum. Obrigado. Elas estarão em nossos corações. Agora começa a treta, né? Vamos começar. Despedimos-nos de Bran, que partiu em direção ao além. Agora devemos escolher seu sucessor. Um rei precisa ser sábio. Um rei precisa inspirar respeito. Um rei precisa ter culhões. Não nos falta homens assim. Que aqueles que se acham dignos do trono de Skellig venham um passo à frente. Olá. Agora começa a competição, cara. E aí, como é que decide essa parada, né? É. Esse machadinho aí. E olha quanta gente pelo trono. Meu filho não pode estar aqui hoje. Contemplem seu machado. Contemplem sua vontade. Pode isso, Arnaldo? Por procuração. É. Okay. Oh, uma mulher. É ela. Boa. Vou torcer por ela. Que o melhor homem ou mulher vença. Pra mostrar que não precisa culhão, não. Precisa é coragem. Maneiro, cara. Essa parte maneira de intriga e jogo político é legal. Ela é sua filha, não é? Agora entendi porque ela disse que navegará até Skellig. Ah, crianças, quanto mais crescem, mais causam confusão. Venha comigo. Agora é ainda mais importante que conversemos.